Sejam bem-vindos a mais uma live da série das Cruzadas. Falamos já sobre a introdução. Hoje você vai saber a história da primeira cruzada, a única cruzada bem, efetivamente bem-sucedida e que vai naturalmente dar origem a muitos outros movimentos ali para aquelas paragens. Então, você vai gostar muito. Temos aqui cometa caindo no território inimigo, temos aqui artefatos misteriosos sendo encontrados, milagres acontecendo, muita traição, banho de sangue. Amigo, se você gosta de séries como Game of Thrones, Vikings e essas outras séries aí da modernidade, você não pode perder o nosso vídeo de hoje. Vocês sempre me pediram, desde o início do canal, professor, quero a história das cruzadas, por favor, faça a história das cruzadas. Estamos aqui em uma série. Falei, não vou fazer só uma historinha, não. Uma historinha aí, um resumo, você tem aos montes pelo YouTube, né? Vamos pegar a coisa com cuidado e prometi, né? Quando batêssemos o número de 20 mil pessoas, faríamos uma série. E estamos agora em nossa caminhada. Fizemos uma introdução, então a primeira nota que eu dou no vídeo de hoje, assista, vai estar aqui na descrição, o vídeo introdutório sobre as cruzadas. Para você entender primeiro de tudo o que foram as cruzadas. Certo? Depois você vem para a primeira cruzada. E aí você vai entender muito legal o nosso vídeo de hoje. Outra nota antes de começar, claro, né? Minutagem, eu vou deixar aqui fixado. Então, provavelmente, quando falaremos de cada tópico, temos alguns tópicos a tratar, né? Apesar de ser uma história linear. Vamos contar a história aí das peripécias desse pessoal, hein? Muito engraçado, você vai gostar muito. E, claro, se inscreva nas nossas plataformas. Se você não é inscrito ainda no YouTube, sinta-se em casa, clica o botãozinho de se inscrever aí, dá o like no vídeo, ajude o canal a crescer se você gosta dos vídeos, né? É o mínimo que você pode fazer. Memento Dorre, meu canal paralelo, está na descrição. Twitter também, arroba Memento Dorre, está na descrição. Facebook, se inscreva para você ficar a par das novidades do canal do Livro Dorre e do professor Rafael Silva. E aí você vai saber sempre quando teremos novas lives. Vamos embora, gente, vamos começar nosso relato. Eu normalmente, todos os meus vídeos, eu gosto de passar fontes primárias para você que queira aprofundar seus estudos, né? Primeira Cruzada é muito legal, tem muitos cronistas que escrevem sobre ela, né? Inclusive o Raimundo d'Aguilé, você tem a Ana Comnena, né? Filha do imperador, do Basileu, do Aleixo Comnena, ela escreveu o um relato, a Alexíada. Interessante, né? Da visão feminina da coisa, muito emotiva, né? Falando da vida do pai dela. Aí é claro, é o Aleixo Comnena que vai fazer parte integral dessa história aí da Primeira Cruzada. Vamos falar bastante sobre ele hoje, né? E vamos falar também do relato dela aí, que tem umas coisas engraçadas que ela escreve. Temos, quem mais que nós temos? Guilherme de Tiro, nós temos, mais importante de todos, o Fulquério no português. Eu achei esse nome muito feio, essa tradução, então vamos usar como Fulque de Chartres. Interessantíssimo, você tem três livros dele. O primeiro livro sobre as histórias de Jerusalém, né, vai tratar sobre a Primeira Cruzada, desde o início até a conquista de Jerusalém. Se você quiser um livro para iniciar seus estudos, recomendo fortemente Fulque de Chartres. Por isso que eu vou trazer muitas leituras hoje, justamente dele. Sensacional. O segundo livro, terceiro livro, já não tem tanto sentido, porque fala sobre o Estado, sobre o Reino de Jerusalém. Então não tem tanto a ver com Primeira Cruzada. Leia o primeiro livro dele, é essencial que você leia, ok? E tá, gente, eu não preciso falar. O Fulque de Chartres é um dos que está lá naquele compilado de fontes primárias que eu já passei no primeiro vídeo. Então vai lá no meu primeiro vídeo e você vai ter uma penca de fonte primária para você estudar, né? Vários documentos antigos. E como eu falei, gosto muito desse cara. Ele é, claro, o ápice do relato da Primeira Cruzada. Vamos ler junto o que é que o Fulque disse sobre esse relato dele. Vamos ler junto aqui. Portanto, induzido pelas sugestões de alguns dos meus companheiros em várias ocasiões, organizei cuidadosamente os atos mais distintos no Senhor dos Exércitos dos Francos, que, por ordenação de Deus, fizeram uma peregrinação a Jerusalém. Eu registrei em meu estilo não polido, tão fielmente quanto possível, o que vale a pena lembrar e o que vi com meus próprios olhos nessa jornada. Então perceba aqui coisas interessantes logo no início do relato do Fulque. Perceba aqui que ele esteve presente, por isso o relato dele é tão essencial, gente. Ele esteve presente à Primeira Cruzada. Se não me falha a memória, junto ao grupo do Raimundo de Toloso, Raimundo de Saint-Gilles.
Era um clérigo, um padre, enfim, fez um relato sensacional. Perceba aqui duas coisas que ele nota, ó. O exército dos francos. Então é interessante a gente notar que os relatos das cruzadas usam o nome dos francos, né? É interessante, né? Apesar de não haverem só franceses, não haver só franceses ali. Vamos ver isso ao longo do nosso relato. Mas ele cita e você vai ver em diversos dos relatos francos, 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 né? Querendo significar o conjunto dos cruzados. Outra coisa interessante é que fizeram uma peregrinação a Jerusalém. Falei para vocês, gente. O nome cruzadas é posterior, há um anacronismo aqui. A gente chama de cruzadas, eles não entendiam assim. Eles entendiam que era uma peregrinação a Jerusalém. E está claro aqui no relato Fulk, né? Olha lá. Que fizeram uma peregrinação a Jerusalém. Certo? Fizeram uma peregrinação a Jerusalém. Então, primeiro de tudo, vamos entrar na primeira cruzada, aquilo que já falei na introdução. A ideia não é de cruzada, vamos fazer esse movimento, etc, etc. A ideia aqui é: vamos fazer uma peregrinação até Jerusalém. Enquanto peregrinamos até lá, libertá-la-emos do jugo muçulmano. Essa era a ideia. Antes de começarmos a história das cruzadas, eu quero só ler um outro relato do Fulk aqui também, sobre a importância da cruz costurada. Vocês me perguntaram muito, professor, como é que é a história da cruz na roupa e tal, que eu falei para vocês, né? Vamos ler junto aqui a cruz que você precisava costurar junto ao ombro. Olha a importância dela nas palavras do Fulk. Vamos ler junto. Ó, quão digno e encantador para todos nós que vimos aquelas belas cruzes, fossem de seda ou tecido de ouro, ou de qualquer material, que os peregrinos costuravam nos ombros de suas capas ou batinas de lã, depois de fazer o voto de partir. Para ter certeza, soldados de Deus, que estivessem se preparando para lutar por sua honra, deveriam ser marcados e fortificados com o sinal de vitória. E assim, bordando o símbolo da cruz em suas roupas, em reconhecimento de sua fé, no final eles ganharam a verdadeira cruz. Eles imprimiram o ideal para que se pudesse atingir a realidade do ideal. Olha a importância da cruz na visão do Fulk. Quer dizer, eles imprimiram o ideal, aquela cruz que era obrigação se costurar na roupa. Era o ideal de atingir a cruz do Santo Sepulcro de Jesus Cristo, a captura de Jerusalém. Por isso é tão importante a ideia da cruz na vestimenta, né? Costurada. E falei para vocês no primeiro vídeo como é que começou essa história de cruzada. Não é um cara chamado Urbano II. Deixa eu ver se aqui é foto ou o que que é. É a pregação do Urbano II. Então, o Papa Urbano II, você já viu essa história lá na introdução, 1095. Vai por paragens e paragens pregando as cruzadas, o fenômeno que vai acontecer, né? Uma peregrinação a Jerusalém para libertar do jugo dos infiéis. Ficou decidido que 15 de 8 de 1096 partiria esse exército cristão para reconquistar Jerusalém. Passaria por Constantinopla e eventualmente chegaria a Jerusalém para libertar Jerusalém. Inclusive, estamos fazendo em homenagem, né, ao aniversário das cruzadas. Hoje é dia 16, então foi ontem. Ontem tivemos aí 924 anos de aniversário do dia que ficou marcado para acontecer o evento, né? A partida para as cruzadas. E aconteceria, né? Em agosto aconteceria a saída de alguns dos grupos. Vamos falar sobre isso já. Depois desse chamamento, como eu falei para vocês, a ideia original do Urbano II, quando ele faz a conclamação, ali depois de Clermont, depois do inverno, começou a esquentar de novo, 1096, 15 de agosto, todo mundo parte, como um único exército de Puy, na França, até eventualmente chegar a Jerusalém. Existe um cara que o Urbano II coloca como líder da cruzada, vai ser o legado dele nas Terras Santas, que é o Ademar. É um bispo, né? Enquanto estava sendo feita a pregação, o Ademar, bispo de Puy, ficou muito emocionado e se colocou à disposição do Papa: eu vou ajudar, eu vou participar disso. E o Papa colocou ele como líder, junto, discutivelmente, de Raimundo de Tolosa. Mas vamos colocar uma foto, olha os dois aí, ó. Tá a foto inteira, tela cheia.
Você está vendo de branco aí o Raimundo de Toulouse, era o conde de Toulouse, e ao lado dele de vermelho ali o Ademar, bispo de La Pouille, certo? Lembre desse bispo aí que ele vai ser importante na nossa caminhada. Eu acho que eu tenho uma leitura aqui também, vamos ler junto. Havia entre eles um bispo de Pouille, chamado Ademar, que depois, atuando como vigário apostólico, governou todo o exército de Deus com sabedoria e pensativamente, e os estimulou a completar seu empreendimento vigorosamente. Então está nas palavras do Fouque. O Ademar, o bispo de Pouille, como legado do Papa, ok? Vamos lembrar desse cara depois. Como eu falei, gente, na verdade a ideia era sair um exército enorme de príncipes cristãos para reconquistar Jerusalém nessa data, em agosto de 1096. Não acontece assim, como o Papa tinha previsto. O que vai acontecer é que grupos diferentes de cristãos, de nobres cristãos, sairão independentemente. Então, em vez de um exército só, vamos analisar cada um desses grupos, né? E dos fanfarrões que participam dessa história. Vamos lá, vamos ver junto aqui. O primeiro deles, que é Hugo de Vermandois. Esse aqui é ninguém mais, ninguém menos, que o irmão do rei da França, Felipe I. Então você está lembrado. Por que Felipe I não participa da cruzada? Porque foi excomungado, né? Ele disse que a mulher dele era muito gorda, quis se casar com outra. O Papa ficou furioso e meteu a excomunhão. Então, como Felipe I não pôde participar, rei da França, o irmão dele, Hugo de Vermandois, vai, né? Quer dizer, é o irmão que está excomungado, não é ele. Então ele pode participar, né? Irmão do rei francês excomungado. É o que tinha o menor exército, mas o exército mais nobre. O que faz o Hugo participar da cruzada é um eclipse que ele vê. Se conta, a história conta que, depois de ver um eclipse em fevereiro de 1096, se não me falha a memória, ele decidiu: vou, porque isso é um sinal que eu tenho que ir recapturar Jerusalém, tenho que ajudar esse movimento. E decide participar da cruzada. Certo? Primeiro grupo é esse do Hugo. Vamos para o próximo grupo, com dois camaradas, Godofredo de Bulhões e Baldwin de Bolonha. São irmãos, tá? O mais importante aqui, o nobre mesmo, é o Godofredo de Bulhões. Quem que é Godofredo de Bulhões? Ele é o duque da Baixa Lorena. Vamos falar um pouquinho melhor sobre a Lotaríngia, novamente falando da Alemanha, na nossa série da Alemanha medieval. E uma outra coisa muito importante a se notar, quando estivermos falando da Alemanha medieval, que eu não falei por enquanto para não confundir vocês, mas aqui é importante a gente tocar nesse assunto. Como os imperadores alemães se entendiam como imperadores do Império Romano, continuadores do Império Carolíngio, de Carlos Magno, eles se sentiam no direito de escolherem papas. Então, vez por outra, você vai ver um imperador alemão selecionando um novo papa, que vai ficar conhecido para a história como antipapa. Então, você vai ter o papa, que às vezes é expulso de Roma, e você vai ter o antipapa, que é quem o imperador alemão vai colocar no lugar dele, né? É um pouco confuso, você vai entender muito bem na nossa história da Alemanha. Por que que eu estou trazendo isso à baila? Godofredo de Bulhões, ele foi feito duque da Lorena, da Baixa Lorena, por Henrique IV, imperador do Sacro Império Romano Germânico. Ou seja, ele é inimigo declarado do Papa Urbano II. Olha que interessante, vai percebendo, amigo, o nível dos camaradas que participam da cruzada que o Urbano II prega, meu amigo. Então, quer dizer, esse cara, o Godofredo, que lutou abertamente com armas empunhadas contra o Urbano II, que expulsou, que enxotou o Urbano II de Roma para colocar, acho que era o Clemente III, o antipapa, esse é um dos que recebe o chamamento do Papa. Olha que interessante, né? Olha a ironia. Então, provavelmente dois motivos para o Godofredo participar da primeira cruzada. Primeiro, ele foi feito duque da Baixa Lorena, mas não como um feudo hereditário. Ou seja, a qualquer momento ele podia perder a posição de duque da Lorena. Então, para ele, era muito interessante ir para paragens distantes. É aquilo que eu falei para vocês no meu primeiro vídeo, não é? Você não tem muitas oportunidades onde você está.
Bom, vai para uma terra distante que talvez você consiga alguma terra lá, né? Algum feudo, algum naco de terra legal. Então era uma oportunidade muito boa para o Godofredo, por isso que ele aceita. Outra possibilidade é que talvez ele quisesse se justificar com o Papa, né? O movimento das cruzadas, eu falei para vocês, pegou que nem fogo, amigo. Teve uma repercussão muito grande. Então pode ter havido motivos de ordem. Não vou nem dizer religiosa, porque vamos entrar num campo aqui mais complexo, né? Mais difícil de se analisar a alma de Godofredo de Bulhões. Mas, por cálculo, quer dizer, o povo está sendo inflamado desse desejo de cruzadas que está sendo pregado por Urbano II. Ora, eu sou um grande inimigo dele, eu lutei contra ele. Então, como uma forma também de se redimir, pode muito bem ter sido essa ida aí do Godofredo. E o Baldwin, que é um cara que vai ter uma relevância muito importante nas cruzadas, ele é irmão do Godofredo. Partem juntos. É um outro grupo. Falaremos da caminhada dos grupos em separado até que eles se juntem. Vamos para mais um grupo. Falamos de dois. Já falamos agora do Hugo de Vermandois, partindo da França, irmão do rei da França. Falamos do Godofredo do Baldwin. Baixa Lorena, aquela região entre França e Alemanha. Aqui a mãe do Godofredo do Baldwin se despedindo deles aí, ó, para eles irem para a cruzada. E vamos para um outro fanfarrão aqui, amigo. Olha, olha o nível de gente que parte para essa expedição do Urbano II. Famoso Boemundo de Tarento, né? A peça mais folclórica, o maior fanfarrão dessa cruzada é esse cara que você está vendo aqui. E Tancredo. Tancredo é o sobrinho dele, então partem juntos. Boemundo. No sul da Itália, ele é um normando, filho de Roberto Guiscard, amigo. Quando a gente chegar na história da Itália, você vai ver que fanfarrão que esse cara é e o pai dele, né? Então, esse cara aqui, só para vocês terem uma noção, eu não vou entrar profundamente no assunto aqui, que levaria muito tempo, mas só para você ter uma noção, 12 anos antes de embarcar para a primeira cruzada, ele e o pai dele, Roberto Guiscard, normandos, estavam atacando o Império Bizantino, conquistaram regiões na Macedônia, do Aleixo, não só isso, chegaram a atentar contra Constantinopla, contra a capital do Império Bizantino. Repara o nível de fanfarrão que vai para essa cruzada, hein? Repara o nível de fanfarrões que vão para lá. Bom, então tá aí, Boemundo de Tarento, né? E você vai ver quando que ele parte para a cruzada. Também é interessante. Vamos para mais um grupo. Agora o grupo mais sério. Mais sério, vamos colocar assim, que é o de Raimundo de Toulouse, Raimundo de Tolosa. Esse é o grupo oficial, vamos colocar assim, certo? É o Conde de Toulouse, sul da França. Junto a ele parte o Ademar, o bispo, que era o legado do Papa, e o maior exército dos cruzados. Tá junto a esse cara aqui, ok? E finalmente, o último. Ele tinha perdido um olho, então isso é um detalhe. Se conta, inclusive, que levava junto com ele. Tem umas bizarrices no meio dessas histórias da Primeira Cruzada. Vamos para o último grupo. Então, são cinco grupos que partem nessa Primeira Cruzada. Já falamos de quatro dos chefes desses grupos. Vamos para o último chefe, que é Roberto da Normandia. Você está lembrado da nossa série da Inglaterra Medieval? Roberto, filho de Guilherme Conquistador. Está lembrado dessa história? Guilherme Conquistador tem vários filhos ali que se batem para ver quem que vai assumir o trono da Inglaterra. E aí você tem Guilherme Rufo como Guilherme II, como rei da Inglaterra. Roberto fica como duque da Normandia, um outro filho do Guilherme Conquistador. Ele hipoteca a Normandia para ir para a cruzada. Consegue uma grana com o irmão e parte para a cruzada. Então você tem o grupo dele aqui. Saem juntos Roberto da Normandia, filho de Guilherme Conquistador. Estevão de Blois, que não é o mesmo da anarquia, pai dele. É pai daquele rei que você já viu na minha série da Inglaterra. Qual que é a relação entre esses dois? O Estevão de Blois, conde de Blois, naturalmente, na França, ele é cunhado do Roberto. Por quê? Ele é casado com Adélia, amigo. Adélia é filha também de Roberto, de Guilherme Conquistador, certo? Então, Roberto da Normandia, filho de Guilherme Conquistador. Adélia, filha de Guilherme Conquistador, e o marido dela, Estevão de Blois. Certo? Então, cunhados partem juntos para a cruzada.
E junto a eles você tem também Roberto de Flandres. Flandres também, um condado na França, importantíssimo. Você já cansou de me ver falando sobre, sobre Flandres aí na nossa história da França, da Inglaterra, né? Tem um ponto estratégico importantíssimo ali no norte da França. É, relevante aqui sobre o Roberto de Flandres é que ele já tinha peregrinado a Jerusalém, certo? Ou seja, já conhecia pessoalmente o Aleixo Comneno, o Basileu, ok? Tinha inclusive ajudado o Aleixo Comneno, o Basileu, o imperador dos bizantinos, com armas, certo? Então, muita gente aqui que o Basileu não ia muito com a cara, né? Se você for perceber a trupe que tá se encaminhando para Constantinopla, ninguém cheira muito bem pro Basileu, né? Agora, o Roberto de Flandres é, entre esses, aquele que é mais palatável um pouquinho para o Basileu, né? Muito bem, então esses são os cinco grupos que participam. E realmente, quando você está lendo o relato do Fulke, gente, eu até postei no meu Twitter, né? É como se você estivesse lendo O Senhor dos Anéis, aquela preparação, aqueles grupos bagunçados, e bagunça para cá, bagunça para lá, tropeço, fanfarronice, né? Como o Frodo e seus amigos, né? A mesma bagunça que acontece, e eles começam as suas trapalhadas. Então, até que esses cinco grupos, eu falei, a ideia do Urbano II era que todos partissem juntos da França, em um caminho só, passassem por Constantinopla, chegassem a Jerusalém. Não foi assim, cada um saiu de seu canto. Então vamos falar aqui um pouquinho sobre a caminhada de cada um, começando com o grupo do Hugo, né? Que é quem sai primeiro. Ele sai em agosto mesmo, final de agosto de 1096, como ficou preparado ali pelo Urbano II, pelo Papa, não é? E partem. É muito engraçado, gente, é muita coisa engraçada que acontece aqui, vocês vão ver ao longo da caminhada desses caras. O Hugo de Vermandois, vê se eu consigo colocar uma foto para vocês. Tem uma foto aqui muito legal que eu tenho para mostrar para vocês, mas eu não sei se ela vai ficar clara. Vamos tentar, ó. Provavelmente isso deve estar um pouco pequeno para vocês. Mas tenta ver. Deixa eu encontrar ele aqui. É provavelmente o rosa. Vê se você está vendo. Ó, eu vou aumentar aqui só para você conseguir enxergar. Coloca aqui no chat para mim se vocês estão conseguindo enxergar uma trilha rosa. Estão vendo? Coloca aí no chat. Sim, estou vendo. Trilha rosa ali. Está descendo ali da França, de Paris. Passando pela Itália. Cruzando os mares até chegar finalmente a Constantinopla. Ela se junta em laranja ali, que é quando eles partirão juntos. Pois bem, que bom. O pessoal está dizendo que está conseguindo ver legal. Então, eu queria que vocês visualizassem isso, gente. É muito importante aqui vocês perceberem. Quando você vai da França ou da Alemanha até a Palestina, você tem dois caminhos, até Constantinopla, né? Vamos pensar primeiro ponto, Constantinopla, que é onde eles vão se reunir. Você tem dois caminhos. Ou você vai pelo mar, cruzando a Itália, chegando na Grécia, ou você vai pela terra, passando pela Hungria. Olha aqui no mapa de novo e você vai ver. Perceba aqui que você tem duas correntes, né? Uma em azul claro, outra em rosa, que fazem esse trajeto. E também uma meio roxo ali, saindo do sul da Itália, que cruzam o mar, chegando à Grécia, chegando ao Império Bizantino e partindo para Constantinopla. E você tem duas rotas, que é a amarela e a verde clara, que passam por terra, que não vão pelo mar. Ok? Isso vai ser relevante daqui a pouco. Eu queria que você entendesse que o Hugo ele vai pela rota da Itália, né? Então, Hugo de Vermandois passa, está descendo ali pela Itália para poder chegar no Império Bizantino. E acontecem coisas muito curiosas. Deixa eu ver se eu tenho fotos aqui para colocar para vocês, para eu não me perder aqui no OBS. Espera aí. Eu não tenho, infelizmente eu não tenho. Quando o Hugo está passando pelo sul da Itália, ele está com os cruzados, né? Estão preparados, com o voto na cruz, da cruz. E vão sair de Bari, na Itália, para chegar em Dirráquio,
no Império Bizantino. Quando eles estão passando, tem um grupo de normandos que está atacando a cidade de Amalfi. Estão fazendo um sítio, estão fazendo um cerco. E esses normandos, olha o nível da trupe dessa primeira cruzada. Esses normandos, bagunceiros, baderneiros, eles olham para aqueles cruzados lá, perguntam provavelmente, né, o que que está acontecendo e tal. E eles acham que legal, oh, tem uma expedição guerreira indo para o Oriente, nós vamos junto. E aí Boemundo de Tarento resolve participar da cruzada. Você vai ver esse fanfarrão daqui a pouco. Quer dizer, ele estava atacando uma cidade no sul da Itália, quando ele vê a trupe do Hugo de Vermandois cruzando para o Império Bizantino e resolve ir também, né? Legal, gostei da ideia, certo? Vamos chegar no grupo dele, segura aí. Vamos voltar para o Hugo, que é o irmão do rei da França, né? O Hugo, ele manda uma mensagem curiosíssima. Olha só, parece o Dom Quixote quando a gente lê, né? Hugo de Vermandois, quando ele vai cruzar de Bari para Dyrrhachium, da Itália para o Império Bizantino, para Grécia, ele manda uma embaixada para o Basileu, para o imperador bizantino, dizendo só isso aqui, lê junto comigo. Isso tá nas palavras da Ana Comneno, da filha do imperador, né? Se é verdade ou não, a gente não pode saber, mas no mínimo é muito curioso. Vamos ler a mensagem que o Hugo de Vermandois manda ao Basileu antes de chegar em Constantinopla. Olha aqui, ó. Vamos ver se eu encontro aqui. Aqui está o Aleixo Comneno, certo? O Basileu, que pediu o auxílio para o Urbano II, de soldados e tal, que não estava esperando, claro, uma trupe bagunceira dessa como a que está vindo. Espera aí, deixa eu ver se eu tenho o um relato aqui. Eu acho que o relato não está aqui. Deixa eu ver. Eu acho que eu não coloquei o relato. Eu vou colocar agora o relato aqui, porque esse é muito interessante para lermos juntos. Vou puxar agora aqui. Vou puxar agora aqui que eu acho que eu não coloquei na relação. Você vai ver o que que a filha do Aleixo Comneno disse que o Hugo de Vermandois enviou em sua embaixada. Que mensagem que foi enviada ao pai dela. Olha só. Vamos ler junto. Hugo disse o seguinte: saiba, imperador, que eu sou o rei dos reis, o maior de todos sob os céus. É apropriado que eu seja recebido na minha chegada e recebido com a pompa e cerimônia apropriada ao meu nobre nascimento. Isso aí, segundo o relato da filha do Aleixo Comneno. Então, olha o tipo de fanfarrão que a gente tem nessa cruzada, né? É para dar risada. O cara é irmão do rei da França que está excomungado, Felipe I, que não é lá grande porcaria também, a gente viu na nossa série da França. E ele manda só isso. Eu sou o rei dos reis, né? O maior debaixo dos céus e tal, né? E é bom que você me receba como eu mereço ser recebido. No mínimo, esse cara aqui tinha o ego muito lá em cima, né? Pois bem, toma os barquinhos e no meio do caminho, para piorar, olha as trapalhadas, né? Isso parece um filme de comédia. No meio do mar, vamos voltar o mapa lá para você ver. No meio do mar, olha lá. Segue a flechinha rosa. Quando sai do sul da Itália para chegar em Dyrrhachium, eis que no meio do mar sofre um naufrágio terrível, a tempestade pesada, só sobram as flotilhas dele, e eles chegam na costa do Império Bizantino a nado, miseráveis, arrebentados. Imagina a cena, olha só, gente. Ele manda a mensagem daquela com a panca lá em cima, né? Me receba como rei dos reis que eu sou. E o João Comneno, que é sobrinho do Basileu, ele vai receber o Hugo de Vermandois no estado miserável, todo molhado, os barcos todos quebrados, sofreu um naufrágio. Então tá aí o rei dos reis, do rei dos reis, né? O grande senhor debaixo da terra. É assim que ele é recebido no Império Bizantino. E o João Comneno carrega o pessoal do Hugo de Vermandois até Constantinopla. Né? Vamos chegar em Constantinopla. Deixa eu puxar aqui a data. Vamos chegar em Constantinopla em novembro de 1096. Novembro de 1096.
O Aleixo não vai dizer nada, né, sobre a mensagem dele. Ele vai recebê-lo muito bem. Certo? Então, o Hugo de Vermandois vai ser muito bem recebido dentro das muralhas da cidade. Perceba que é interessante. O Hugo é o primeiro a chegar em Constantinopla. Quando o Hugo chega, o Aleixo Comneno, um cara extremamente sagaz, ele recebe muito bem, cobre ele de presentes e tal. E ele chama para uma reunião que você está vendo aqui, né? E ele diz assim para o Hugo: olha, Hugo, vamos conversar aqui entre nós dois. Você é o rei dos reis, né? O maior debaixo da terra. Agora, a gente precisa fazer um combinado. Vocês vão ir batalhar em um lugar que eram territórios bizantinos, não é? Romanos, não é? Eles se entendiam como romanos. Então, eu quero que vocês, os chefes dessa expedição, façam um juramento de fidelidade a mim, certo? Que tudo que vocês conquistarem adiante de Constantinopla será de posse do Império Bizantino e vocês serão vassalos. Juramento de fidelidade, como era muito comum na época medieval. Para o Hugo de Vermandois, não há absolutamente problema nenhum, certo? Faz o juramento de fidelidade. Lembre dos juramentos de fidelidade, ok? E muito bem. Hugo chegou em Constantinopla. Vamos para o próximo camarada, que é a trupe do Godofredo e do Baldwin, irmão dele. Resolvem ir por terra. Deixa eu ver qual que é a setinha deles lá no mapa. Vamos lá para o mapa de novo. É a setinha amarela. Vocês estão vendo aí, né? A setinha amarela. E vão até. Peraí. Não, não é o amarelo, não. Não é o amarelo, não. Minto. É o verde. É o verde. O amarelo é o Raimundo de Saint-Gilles, de Toulouse. Sobre quem falaremos daqui a pouco. É o verde. Também vai a pé, como o Raimundo. Você está vendo aí lá de cima. Descem cruzando ali a Hungria, não é? Ou a Sérvia, Bizâncio, até chegar em Constantinopla. Uma coisa muito interessante a notar com o Godofredo, primeiro de tudo, por que que ele escolhe a rota por terra e não a rota pela Itália, que era mais prática? A maioria do pessoal vai pela Itália. Provavelmente porque ele tinha um certo receio de passar pela Itália, né? Provavelmente ele, como um bastião do Henrique IV, do imperador do Sacro Império Romano Germânico, os italianos não gostavam nem um pouco do imperador alemão. Você tem sempre essa rixa Itália e Alemanha ao longo da história, né? Então, provavelmente, ele tem um certo receio e ele vai por terra. Qual que é a coisa interessante aqui? Pelo mar é mais fácil, né? Leva menos tempo, é mais prático. Por terra é mais complicado, mas tem um problema mais complicado ainda, que é esse cara aqui, ó. Vê se eu encontro a foto dele aqui. É o rei da Hungria. Por que o rei da Hungria? Você está lembrado do nosso último vídeo. Pedro o Eremita, a cruzada popular. Vocês se lembram que antes do grupo oficial, que é esse dos nobres que estão saindo aqui da França, da Alemanha, para chegar até Constantinopla, saiu uma trupe de baderneiro, de populacho, de, né? Gente doente, mulheres, crianças, né? Aquela trupe informe ali, não é? Que não era de soldados coisa nenhuma, né? Apesar de ter um número enorme. E que esses camaradinhas, a cruzada popular, passou fazendo uma baderna. Eles não tinham comida, não eram nobres, não tinham preparação nenhuma, não é? Recursos, começam a passar a fome e saqueiam, pilham tanto na Hungria quanto no Império Bizantino. Você lembra da vergonha que foi a Cruzada Popular? Quando o Godofredo e seu irmão Baldwin estão chegando na Hungria, eles mandam uma embaixada, mandam um recado para o rei da Hungria dizendo o seguinte: olha, pedimos permissão para passar pela tua terra e chegar até Constantinopla. Que o rei provavelmente pensa nessa hora? Não, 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 não. Não quero mais cruzado nenhum passando pelas minhas terras. Eu sei muito bem o que aconteceu, eu lembro muito bem o que aconteceu e nada disso. Contudo,
Ele convida o Godofredo a ir para a corte, conversa com ele e chegam a um combinado. Olha, Godofredo, vocês podem cruzar a Hungria para chegar até o Império Bizantino, não tem problema, contanto que o seu irmão Baldwin e a sua família que está indo com você fiquem de reféns junto a mim. Aí tudo bem. Se vocês não fizerem pilhagem nenhuma, eu devolvo eles. Ok? Godofredo, muito tranquilo, ok. E consegue controlar sua trupe para não haver pilhagens, né? E aquela bagunça toda que os populares fizeram. Conseguem sair da Hungria, o Baldwin é libertado e passam pelo Império Bizantino. No Império Bizantino é que vai ter uma certa bagunça, porque quando ele está chegando, se eu não me engano, ele está em Filipópolis, não lembro o nome da cidade, Filipópolis, se não me falha a memória. No Império Bizantino já, o Godofredo de Bulhões recebe uma mensagem de que Hugo de Vermandoá já chegou a Constantinopla, né? Isso aí foi, eu li para vocês, né? Novembro de 96, de 1096. Então, em outubro de 1096, ele sai da Hungria, entra no Império Bizantino e em novembro ele recebe a mensagem. O Hugo, irmão do rei da França, chegou em Constantinopla. Só que, segundo Godofredo de Bulhões, a gente não sabe se é verdade, ele alega que recebeu também um boato dizendo o seguinte: o Hugo está como prisioneiro do Basileu. E aí o que que ele faz? 8 dias, amigo, 8 dias de devastações no Império Bizantino. Até finalmente pedir desculpa, parar com aquela bagunça toda, pedir desculpas ao Basileu e dizer que só fizeram aquilo porque receberam a notícia falsa de que o irmão do rei dos franceses estava como prisioneiro em Constantinopla. Se era verdade, se não era, se a devastação foi proposital, né? Não podemos saber. Mas é assim que acontece. E chega finalmente em Constantinopla. Quando chega em Constantinopla, a pedido do Basileu, fica fora da cidade, né? Fora dos muros de Constantinopla. Não, esse cara não vai entrar aqui, não. Já fez bagunça, mal chegou em Constantinopla, já fez bagunça, não vai entrar. Então, Godofredo fica fora dos muros da cidade a pedido do Basileu, que tenta recebê-lo na corte. Manda um convite por meio do Hugo de Vermandoá, e o Godofredo não aceita. O Hugo chega para ele, né? Onde eles estão acampados. Olha, o Basileu quer conversar contigo. O Godofredo, furioso que ele está fora da cidade: eu não vou conversar nada com esse cara, eu tenho nada para conversar com ele. Só que o Hugo insiste: ó, cara, vamos conversar com ele e tal, é importante, a gente precisa da ajuda dele. O Hugo faz a intermediação. E no fim das contas, o Godofredo entende que o que o Aleixo quer não é olhar para a carinha bonita do Godofredo, ele quer um juramento de fidelidade. Quando Godofredo descobre isso, ele diz imediatamente ao Hugo de Vermandoá: eu não vou fazer juramento de fidelidade, coisa nenhuma. O que eu conquistar nas nossas aventuras vai ser meu, eu não vou entregar Bizantina, imperador, coisa nenhuma. Quando o Aleixo Comneno ouve isso, ele começa a cortar os suprimentos, porque eles que estão recebendo mantimento, né? Do Império Bizantino. Quem está alimentando esses exércitos ali é o imperador. Quando ele descobre que o Godofredo não quer prestar juramento de fidelidade, coisa nenhuma, ele reduz as rações, menos alimentos. O Godofredo e seus cruzados começam a passar fome. Eu falo, né? Essa primeira cruzada é para dar risada. Aí o Godofredo começa a ficar irritado, né? Que o Aleixo está cortando a comida deles. E começa o atrito. Pancada vai, pancada vem. Né? Começa a se desentender com os soldados bizantinos. O Aleixo fica furioso e manda suas tropas de elite para sentarem o pau no Godofredo. O Godofredo é derrotado pelos soldados de elite do Aleixo Comneno. E o que que acontece? Vamos ver se eu tenho foto aqui. Vê se eu tenho foto aqui. Ah, aí sim, aí ó. Olha o Godofredo aí junto com o Aleixo. Ele toma um pau da tropa de elite do Aleixo. Tudo bem. Vou fazer esse juramento de fidelidade. Eu disse que não ia fazer? Não, eu ia fazer sim. E aí você tem aqui a imagem do Godofredo de Bulhões prestando juramento de fidelidade ao Aleixo Comneno. Pronto. Segundo cara, que tem a espada dele aí. Eu acho que está no Santo Sepulcro até hoje, no museu.
Bom, tem aí, segunda trupe que chega, já está em Constantinopla também, do lado de fora do muro. E o Godofredo fez o juramento de fidelidade também. Imediatamente, logo que o Aleixo consegue, ele já tem as promessas, ele manda atravessarem os dois, o Hugo e o Godofredo, né? Aí, cruzando o Bósforo. Vai para o outro lado e não incomoda mais Constantinopla. Pronto, estamos aí com o nosso segundo grupo. Vamos para o terceiro. Boemundo de Tarento, amigo. Se a coisa estava feia com o Godofredo, como é que vai ficar com o Boemundo? Vamos ao nosso mapa. Olha o roxo aqui, lá embaixo. É o que está no sul da Itália. Tá? Você está vendo o rosinha descendo ali. Você tem o azul claro descendo ali. E no sul da Itália você vai ter. Coloca aqui no chat para mim também se você está conseguindo ver. Algumas linhas roxas, tá vendo ali? Um caminho roxo que sai justamente do sul da Itália. Esse é o caminho do Boemundo e do sobrinho dele, do Tancredo, certo? Os normandos que só davam problema pro sul da, no sul da Itália, ali para o Império Bizantino. Então, mesmo caminho, eles vão, cruzam ali o sul da Itália para o Império Bizantino, para a Grécia. E logo após eles verem o Hugo de Vermandois passando, como você está vendo aí no mapa, né? Então, para eles, é claro, né? Não tem mais oportunista que o Boemundo, né? Ele vê os cruzados, vamos junto nessa. Cruzaram para lá também. Agora eu pergunto para você, gente. O Aleixo, imagina a cabeça do Aleixo. Um cara iluminado, né? Herdeiro das tradições romanas, dos grandes imperadores romanos. Olha a trupe que começa a chegar em Constantinopla. Imagina quando ele escuta que quem está vindo agora é Boemundo de Tarento. O cara que 12 anos atrás estava querendo derrotar Constantinopla, estava querendo tomar Constantinopla com o pai dele. É uma coisa inacreditável, né? No entanto, o Aleixo aceita. Tá bom. Quando o Boemundo chega, deixa eu ver se eu tenho a data aqui também. Ele vai chegar um pouquinho depois. Vai chegar em abril de 97, um pouquinho depois, o Boemundo chega a Constantinopla. Não é preciso dizer que o Aleixo também diz: muito bem, bom que você chegue aqui, mas dentro da cidade não, você vai ficar fora. Então o Boemundo, o Tancredo e seus cruzados ficam instalados em um mosteiro fora das muralhas de Constantinopla. Porque é um inimigo declarado do Aleixo, né? Não é preciso dizer. Vale notar, gente, o Boemundo vai ter um papel essencial na Primeira Cruzada. Sem ela, provavelmente a Primeira Cruzada não teria sucesso. Porque, justamente pelas lutas dele contra o Império Bizantino, ele tinha conhecimento das rotas, dos caminhos e também das estratégias de guerra dos orientais, tanto dos bizantinos quanto dos turcos. Então, era esse cara aqui que conhecia a Rota das Pedras. Assim que fala, Rota das Pedras, né? O caminho de ouro, quem conhecia era o Boemundo, certo? Você vai entender daqui a pouco, quando eles se juntarem e seguirem em um grupo só, a importância do Boemundo, né? Agora, o mais curioso é quando, depois de abril de 97, chega o Boemundo, o mais curioso, é quando o Aleixo exige o juramento de fidelidade. Provavelmente o Aleixo está pensando que esse cara nunca vai aceitar juramento de fidelidade, né? Esse cara é um inimigo nosso. E, para surpresa geral, o Boemundo, muito diplomata, ele aceita sem problema nenhum. Eu faço juramento, não há problema nenhum. Faz um juramento, presta um juramento de fidelidade, uma homenagem ao Aleixo Comneno. Será que seria assim tão simples? O Aleixo suspeitou, achou meio esquisito. Mas fingiu, né, que a coisa tivesse ido como ele esperava. Muito bem, Boemundo também prometeu. Perceba que vai ser importante daqui a pouco para a gente. O Tancredo, o sobrinho dele, ele cruza o Bósforo, porque depois do Boemundo fazer o juramento de fidelidade, o Aleixo Comneno vai pegar as embarcações e cruzar o exército do Boemundo para o outro lado do Bósforo, para se encontrar
com os que já tinham passado, com o Hugo e com o Godofredo. Só que o Tancredo, sobrinho, é malandro. Ele não se encontra com o Aleixo e ele cruza o Bósforo de noite. Só para não ter que encontrar com o Aleixo e para quê? Para não ter que jurar fidelidade coisa nenhuma. Então, olha o nível dos caras, né? O sobrinho do Boemundo vai na calada da noite, cruza o Bósforo para não ter que nem encontrar o Aleixo e não prometer coisa nenhuma para ele. Você vai lembrar daqui a pouco por que é importante o Tancredo não ter prometido coisa nenhuma. Vai vendo essa trupe, hein? Vambora. E aí está também Boemundo e Tancredo do outro lado, com muita facilidade, jurando fidelidade ao Basileu, seu inimigo, né? E aí nós temos Raimundo de Toulouse, o exército oficial, né? O exército maior, com o bispo legado do Papa, o Ademar. Vão pela Itália, só que vão por terra também. Mostrei para vocês ali, né? Era o outro. Vamos abrir o mapa lá de novo. Agora sim é o caminho amarelo. O exército do Raimundo passa pelo norte da Itália, cruza e chega até Constantinopla. Também haverá um certo atrito, o pessoal passa fome no meio do caminho, começa a ter aquele atrito de costume que vemos, né? Que os cristãos do Oriente já estão carecas de ver, né? E no meio desses atritos com bizantinos, o Basileu manda uma mensagem urgente para o Raimundo. Raimundo, deixa o teu exército para trás, que eles venham depois de vocês, e vem correndo para encontrar os cruzados que já estão indo para o outro lado do Bósforo. Na verdade, o Aleixo dá essa pressa no Raimundo porque estava vendo aquele atrito entre os grupos ali, não é? E o Raimundo aceita e acelera o passo, chega em abril também? Acho que foi em abril também. Vamos puxar aqui a data. Chega dia 21/4 de 97. Quando Raimundo chega, ele não aceita, apesar de ser o exército oficial do Papa, não aceita coisa nenhuma de juramento de fidelidade. Talvez por ser muito católico. Tivemos logo o Cisma do Oriente acontecendo alguns anos atrás. Será que pelo orgulho, pelo ego? Não aceita juramento de fidelidade coisa nenhuma. O que ele aceita no fim das contas é um juramento de que respeitaria a vida e os bens do Basileu. Agora, de que ia qualquer terra que ele conquistasse seria passada ao Basileu, coisa nenhuma, não juro isso. E ficou acertado isso, o Raimundo não jurou, né? E conseguiu ainda assim passar para o outro lado. Então, dois chefes cruzados, o único que não vai jurar fidelidade é o Raimundo, ok? Lembre-se disso também. E o Tancredo, sobrinho do Boemundo, mas não porque o Aleixo tivesse deixado, porque ele passou na calada da noite, não se encontrou com o Basileu. O único que o Basileu aceitou não fazer o juramento de fidelidade foi o Raimundo de Toulouse. Ok? Bom, aí abril de 97, passa para o outro lado com esse juramento. E aí nós temos finalmente o último grupo. Grupo de Roberto, irmão do rei da Inglaterra, o duque da Normandia, Estevão de Blois, Roberto de Flandres. Vamos ao mapa. E eles são. Vamos ver aqui quem faltou. Provavelmente é o azul ali, né? Quem faltou? Vamos confirmar aqui. É o Roberto da Normandia, o azulzinho. Então você está vendo. Vão também pela Itália. Descem ao sul da Itália, cruzam para Dirráquio também, mesmo caminho, e vão para Bizâncio. É interessante notar aqui com a caminhada do Roberto, duque da Normandia, que quando eles chegam no sul da Itália, está muito frio, eles estão no inverno. Eu acho que eles saíram em outubro. Deixa eu ver se eu tenho a data aqui. Eles saíram em outubro de 96. Aqui na Europa, se você já teve a chance de passear pela Europa, você sabe. O inverno aqui é um pepino, amigo. Não é simples assim, não. Imagina naquelas épocas, sem aquecedor, sem nada, né? E para você cruzar um mar com neve, com tempestade e tal, com nevasca e tal, não é simples. Então o Roberto e o Estevão, eles preferem dar uma segurada. Não vão cruzar até o Império Bizantino, até que chegue a primavera. O Roberto de Flandres não espera coisa nenhuma. Vocês podem ficar aí, mas eu vou agora mesmo para Constantinopla. E ele vai. Ironicamente, ele não perde embarcação nenhuma, e o Roberto e o Estevão acabam perdendo, inclusive, uma embarcação saindo só em abril, né? Só em abril eles partem
e acabam perdendo um barco. E vão para o Império Bizantino e vão se encontrar em maio. Então, o último grupo, por isso estamos fazendo em ordem cronológica aqui, a chegar a Constantinopla, é o deles. Sendo que o Roberto de Flandres, como exceção, ele chega antes, ele chega junto com os outros. Acho que chega junto com o Boemundo, em Constantinopla, certo? Roberto e Estevão chegarão um pouquinho depois. Um mês depois, em abril, os chefes partem, cruzam o Bósforo, vão para a Ásia Menor. O Roberto e Estevão vão chegar um pouquinho depois. Juramento de fidelidade, não tem problema nenhum, aceitam, fazem o juramento. Então, como eu falei, só o Raimundo que não fará o juramento de fidelidade. E aqui você tem os cinco grupos, você conhece muito bem eles e como que chegaram até Constantinopla. Agora, a empreitada vai junto, certo? Esses cinco grupos se juntam em um só grande corpo e partem junto de Constantinopla. Vamos ver como é que isso aconteceu. Deixa eu só ver se tem alguma foto antes para botar para vocês. Temos aí a chegada dos chefes cruzados até Constantinopla aí. Aqui é só para ilustrar, por exemplo, o Boemundo sitiando Amalfi. Vê o Hugo de Vermandois e segue junto à trupe, né? É isso aí. Bom, vamos lá. O que acontece a partir de agora? Quando o Roberto e o Estevão chegam em maio do outro lado do Bósforo, eles vão se encontrar com os chefes cruzados que já passaram e estão se encaminhando para Niceia, uma cidade estratégica importantíssima, que é a capital no ocidente do Kilij Arslan, do sultão do Sultanato Seljúcida. Vou tomar uma água aqui já, uma hora de live. Nosso bate-papo é tão gostoso que o tempo voa, né? O que eu estava falando? Vamos voltar aqui. Do Kilij Arslan. É o sultão. Grande sultão Seljúcida. Em Niceia está o tesouro do Kilij Arslan, muita grana, e mesmo a família do sultão, amigo. Então, provavelmente por um encaminhamento do Aleixo Comneno, um cara sagaz, os cruzados têm como primeiro objetivo Niceia. Vamos tomar Niceia. Deixa eu ver se eu tenho um mapa menor. Acho que não tem um mapa menor aqui, infelizmente. Mas vamos voltar com aquele nosso mapa grande para ver se você enxerga Niceia. Ó. Vamos olhar aqui para o mapa. Depois de Constantinopla. Não, está muito pequenininho, você não vai conseguir enxergar. Embaixo de Constantinopla, você tem Niceia. Deixa eu ver se eu tenho uma outra foto aqui. Acho que não, acho que infelizmente não. Depois eu coloco para vocês se encontrarem certinho. Enfim, Niceia era uma cidade importantíssima, certo? E o primeiro objetivo é esse. Então os cruzados vão se preparar para o sítio de Niceia, para o cerco de Niceia. Quando o Roberto e o Estevão estão chegando também. E a pressão só aumenta. Inclusive, o Roberto e o Estevão, chegando atrasados, eles trazem também máquina de cerco dos bizantinos. É importante para você tomar as muralhas de uma fortaleza, de uma grande cidade poderosa, você precisava de máquina de cerco, né? Os bizantinos tinham mecânicos, tinham recursos para poder ajudar, né? Então, apesar de não levarem soldados, levam até alguns destacamentos, mas não muito, de uma forma muito expressiva. Eles levam máquina de cerco, mecânicos e tal, para ajudar a sitiar as cidades. Quando eles estão no sítio ainda, acontece outra coisa engraçada. Eu falo que isso aqui é uma comédia de horrores, né? Quando eles estão no sítio, eles estão cercando Niceia. Eu já falei o que é o cerco para vocês. Os soldados ficam em volta da cidade até que a cidade passe fome, porque não chega recurso nenhum na cidade. Então eles fazem assim: eles cercam a cidade e esperam. Vamos deixar o pessoal capitular pela fome. Quando eles estão no cerco, quem que aparece lá do Oriente? Kilij Arslan. O sultão,
do Império Seljúcida chega do Oriente para sentar o pau naqueles abusados. Ele recebe naturalmente notícia de que um grupo chegou do Ocidente, talvez sejam mercenários bizantinos, ou enfim, chega um grupo do Ocidente e estão cercando Nicéia. O sultão apressadamente vai lá dar um coro neles. Agora, olha a importância da cruzada popular, porque o Kilij Arslan, ele se lembra que ele tinha sentado o pau naqueles cruzados quando vieram a primeira vez. Então, ele pensou, vai ser a mesma coisa. E ele vem na pressa, não com muitos exércitos. Quando ele chega, ele se depara com um exército monstruoso, né? E eu não vou nem chutar quantos cruzados tinham, né? Porque você vai ter números aqui de 20 mil a 100 mil, mais de 100 mil cruzados, né? Então, há muita divergência entre o número do exército. O que se sabe é que era realmente um exército enorme, né? Juntando os cinco grupos. E o Kilij Arslan, ele sai correndo, ele sai correndo, né? Ele toma um susto, porque ele achou que seria a mesma coisa que com o Pedro Eremita, toma um susto e cai fora, né? O cerco de Nicéia continua. O Kilij Arslan vai voltar na história daqui a pouco, né? Primeiro ele foi enxotado, quando pensou que ia ser muito fácil. Só que acontece uma coisa curiosa durante o cerco, que é o seguinte: a cidade de Nicéia, ela está estrategicamente posicionada em cima de um lago. E qual que era o problema para os cruzados? Eles cercavam a parte terrestre. Só que de noite, eles recebiam mantimentos, a cidade de Nicéia recebia recursos por meio do lago, né? Os turcos chegavam com os barquinhos, no meio da noite, na calada da noite, e traziam os mantimentos por meio do lago. Os cruzados descobriram isso, ficaram furiosos naturalmente. Eles pedem ajuda dos bizantinos que falam: não tem problema, vamos resolver isso. E aí os bizantinos, olha a sacada, eles através de bois e troncos, eles vão rolando embarcações até por terra até chegar nesse lago. E aí com a frota bizantina dentro do lago, começa a ficar complicado para Nicéia, porque na calada da noite, quando os barcos vêm, os bizantinos interceptam os barcos. E aí acontece uma coisa muito curiosa. Os cruzados já estavam ali fazendo aquele cerco e não conseguiam tomar Nicéia. No dia que eles resolvem atacar Nicéia, na manhã que eles resolvem atacar, eis que eles olham para as torres, para a muralha, e eles veem bandeirinha de bizantino, né? O estandarte dos bizantinos está levantado na cidade. O que isso quer dizer? Durante a noite, antes de quando estava feita a decisão de atacar Nicéia, com as máquinas de cerco e tudo, Aleixo Comneno conseguiu, através das embarcações, passar a lábia no pessoal de Nicéia. Provavelmente, o que que ele falou? Olha, pessoal, vocês estão vendo que tem um exército gigante na frente de vocês, a coisa não vai ficar bonita para vocês, então eu vou fazer uma proposta. O que que tinha em Nicéia? Você tinha tanto a família do sultão, que estava dentro da cidade, o tesouro do sultão, e você tinha uma elite de turcos ali, né? O destacamento turco que cuidava da cidade. Agora, a população era de gregos, era de armênios, era de cristãos, ok? Então, o grosso da população era de cristão. Então, o que que o Aleixo faz? Muito sagazmente. Ele passa a conversa no meio da calada da noite. Vamos fazer o seguinte: vocês se rendem, eu deixo que vocês turcos escapem da cidade sem ter banho de sangue, eu deixo até que a família do sultão vá embora, mas vocês têm que abrir as portas da cidade para mim e eu vou colocar meu estandarte. E é exatamente assim que acontece. Então o Aleixo Comneno conseguiu a posse da cidade. Não é preciso dizer que entre os cruzados isso não ficou uma coisa muito legal. Para eles era uma traição do Aleixo. Quer dizer, como é que a gente está sitiando a cidade aqui há um tempo? Não conseguimos tomar conta. E no meio de uma noite o Aleixo consegue tomar a cidade sozinho, só com as frotas dele? O que que aconteceu? Tem uma coisa esquisita, tem uma coisa cheirando mal. Para agradar os cruzados, o Aleixo usa grana. Então ele pega o tesouro do Kilij Arslan e enche de presente os chefes cruzados e eles pensam: bom, tá bom, tá bom, tá bom. E no fim das contas, Nicéia fica sob controle do Aleixo Comneno. Mas já vai percebendo que há um certo desgaste entre cruzados e bizantinos, desde aqui, não é?
E vamos também lembrar, gente, que na visão do Aleix Comneno, talvez não fosse nenhuma coisa tão imoral, já que eles, a maioria deles, exceto o Raimundo de Tolosa, a maioria deles tinha aceitado o juramento de fidelidade, não é? Não estava pecando tanto em tomar a cidade. Bom, vitória em Nicéia repercute ferozmente no Ocidente, todo mundo comemora, não é? Os nossos cruzados estão conseguindo. Isso traz uma nova vaga de entusiasmo. Você tem mais gente chegando do Ocidente para aquela empreitada até Jerusalém. Você tem principalmente a quebra da hesitação das cidades italianas. As frotas italianas eram muito importantes e elas têm um papel essencial até durante a cruzada, até a captura de Jerusalém, levando mantimentos e tudo. E a quebra da hesitação delas se dá com a queda de Nicéia. Que eles veem realmente tem alguma coisa legal acontecendo aí. Deixa eu ver se tem alguma foto. É, essa foto justamente do que a gente vai falar agora. Quando, depois deles tomarem a Nicéia, eles vão para o caminho da Síria. O objetivo final é Jerusalém. Seguindo para a Síria, eles se dividem em dois grupos. E aqui é uma imagem só, uma imagem meramente ilustrativa disso, né? Dois grupos. Um dos grupos seria Balduin, irmão do Godofredo, e Tancredo, que era sobrinho do Boemundo, partiriam juntos pelo caminho da Cilícia, que era o caminho mais difícil, o caminho dos Tauros, das montanhas, enquanto que o grosso do exército iria pelo caminho mais fácil. Assim ficou decidido e eles vão. Perdão, estou falando besteira aqui, estou correndo antes do tempo. Isso vai acontecer daqui a pouquinho. Antes disso, depois de iniciar, tem uma coisa importantíssima para a gente notar. Estou colocando a carruagem em frente aos bois, espera aí. Vai haver uma primeira divisão. Segura isso que eu falei que vai acontecer daqui a pouco. Antes disso, vai haver uma primeira divisão, que é o Boemundo, o Roberto de Flandres e o Estevão de Blois, indo na frente, já que o Boemundo tinha conhecimento daquelas regiões inóspitas, e desvendando o caminho para eles, enquanto o grosso ia atrás, certo? Eles vão assim, é interessante que quando eles chegam em Dorileu, de novo, acho que o mapa vai ficar muito pequeno, mas enfim, você que esteja assistindo, tem muita gente que assiste na televisão, talvez você consiga assistir. Ó, você vai ver que, saindo do Império Bizantino, tem um pontinho vermelho que é Constantinopla, depois tem Nicéia, vimos agora, tem um X ali que significa batalha, não é? Quando acontece a tomada de Nicéia, e depois tem Dorileu, logo depois de Nicéia, ok? Em Dorileu, eles chegam em um vale, uma planície, perto de Dorileu, não é exatamente Dorileu, próximo. E essa vanguarda do Boemundo chega, e quem que eles vão encontrar? Ninguém outro senão Kilij Arslan. Se preparou um pouco melhor, o sultão do Império Seljúcida, e volta para atacá-los. Aí nós temos uma defesa heróica por parte do Boemundo, que era o líder desse grupo um pouco menor, o grosso do exército está vindo atrás. A vanguarda é Boemundo, Roberto de Flandres e Estevão de Blois. Por isso que eu falei que é essencial a presença do Boemundo. O Boemundo sabia a tática dos turcos. Como é que os turcos atacavam a essa época, gente? Cavalaria, arqueiros de cavalaria. Então o turco sentava no cavalo, em grupos de cavalos, e cercava, eles iam rodando em volta do inimigo e atirando flecha. Olha que estratégia sensacional! O Boemundo já sabia disso. Então, quando eles dão de cara com o sultão, o que que o Boemundo imediatamente decide? Fazer um escudo circular de escudos, né? Uma defesa, uma muralha de escudos circular. Porque ele sabia que os turcos iam rodar em volta e começar a flechar. Então, imediatamente, o Boemundo diz: todo mundo junta os escudos e faz uma muralha circular. E conta a história que passaram horas defendendo essa
esse grupo, enquanto os turcos metiam flechada. E se conta até que as mulheres que estavam juntas aos cruzados traziam água para os soldados que seguravam os escudos. Olha que defesa heróica, não é, gente? Elas traziam água e davam de beber enquanto eles estavam horas e horas defendendo as flechadas dos turcos. E eis que finalmente, depois de horas com essa defesa estoica, chega o grosso do exército cruzado e pega os turcos por trás. Então, quando o grosso do exército cruzado chega por trás da cavalaria turca, o Boemundo já sabia que isso ia acontecer, ele ataca de um lado, eles pressionam os turcos, que são obrigados a fugir. Quando eles caem fora os turcos, os cruzados seguem a perseguição, não vão deixar barato. E é essencial o Ademar, o bispo de Puy, que era o legado do Papa, se juntar a um pequeno destacamento de franceses em cima das montanhas, que era justamente onde o Ademar sabia para onde os turcos iam correr. Eles iam fugir para cima da montanha. Sempre em uma batalha, o ponto mais alto é melhor, ele favorece você. Quando os turcos estão chegando nas montanhas ao redor e eles dão de cara com um destacamento de franceses, eles não sabem que é um pequeno destacamento do bispo, né? Eles acham que tem mais um exército enorme ali e tal. Quando eles dão de cara com o Ademar, conta a história que eles ficam desesperados. Aí começa a correr para tudo que é lado. O pânico toma conta dos exércitos do Kilij Arslan. Grande vitória dos cruzados também em Dorileu. E uma vitória importantíssima porque no acampamento do Kilij Arslan, do sultão, eles encontram um grande botim de guerra, né? Então, provisões, coisas essenciais nesse lugar árido. A gente está falando aqui de regiões, gente, de deserto, de montanhas, né? Então, não era fácil você passar com um exército de milhares de soldados, né? Sem ter o que beber, sem ter comida e tal. Principalmente com esses extremos de calor extremo no verão, frio intenso no inverno, né? Estamos falando de uma área que não é tão tranquila quanto o Brasil, né? Europa, Ásia Menor, há extremos tenebrosos. Deixa eu ver se tem alguma foto disso aí acontecer. Tão grande vitória em Dorileu. Agora sim é que a gente vai chegar nesse momento da divisão do Baldwin e do Tancredo. Deixa eu só ver se tem alguma foto. Não, ainda não. Daqui a pouco a gente coloca uma foto. Então aqui sim, eles resolvem se dividir na continuidade do caminho. E o Baldwin, irmão do Godofredo, e o Tancredo, sobrinho do Boemundo, decidem ir pelo caminho mais perigoso, que é o caminho das montanhas. Enquanto o grosso do exército vai pelo caminho mais fácil. E aqui a gente tem mais uma fanfarronice, né? Então vamos primeiro falar da história do Baldwin e do Tancredo, depois a gente volta para o grosso do exército, ok? Vamos lá. Baldwin e Tancredo vão pelo caminho da Cilícia, falei para vocês, vão passar por Tarso, vocês da Bíblia lembram, né? O famoso Paulo de Tarso, né? Cidade de Tarso. O Tancredo chega primeiro na cidade de Tarso, finge que está com muitos soldados, ele tem um destacamento pequeno, tem um número pequeno de soldados, só que ele mete medo nos turcos que estavam ali dentro. Ele diz assim, ó, vocês estão vendo poucos soldados aqui, mas o exército que está por vir aí atrás de mim, vocês não fazem ideia do tamanho deles. Os turcos ficam com medo, principalmente quando eles percebem, eles recebem a notícia de que o Baldwin está chegando. De que o Baldwin está chegando. Na verdade, o pessoal de Tarso com certeza sabia que havia um exército monstruoso que estava seguindo pela Ásia Menor. Só que eles não tinham noção que a única ajuda que viria para o Tancredo era do Baldwin. E por conta da bravata do Tancredo, os turcos acreditam e quando eles escutam, ó, tem um exército chegando que era do Baldwin, eles caem fora. Se mandam. O Tancredo toma conta da cidade de Tarso e perceba que essas cidades que eles vão controlando, gente, é de maioria cristã. São armênios, são gregos que moram. A população não é de turcos. Então você tem nessas cidades destacamentos militares turcos e uma grande população cristã que recebe esses caras como grandes libertadores. E não foi diferente. O Tancredo, ele é recebido em Tarso como um grande libertador. E ele não tinha jurado fidelidade nenhuma, você está lembrado, né?
Olha como é importante. Como ele não tinha jurado liberdade nenhuma, ele levanta o estandarte dele. Quando Balduin finalmente chega e ele olha aquela cena, peraí, mas que história é essa? O Tancredo está levantando o estandarte dentro de Tarso? A gente pode fazer isso? Eu achei que a gente fosse obrigado a dar as terras pro Basileu, né? Então quer dizer que não é assim que funciona? E o Balduin gosta muito dessa ideia, né? Não, então se é para você ter, eu quero eu mesmo ter. E aí começa o conflito. Pancada. São fanfarrões, né? Então Balduin cai na pancada com o Tancredo pela cidade, por Tarso. O Tancredo está em menor número, ele cai fora. E ele diz, Balduin, quer saber, você quer essa cidade aí, fica com ela, eu vou embora. E o Tancredo continua seguindo o caminho para o leste. Passa por algumas cidades, mesma história, até que vai chegar em uma cidade, como é o nome, uma cidade esquisita, deixa eu puxar o nome, Mamistra. Não sei se pronuncia assim. Mamistra. Mesma coisa, o Tancredo entra na cidade, o Balduin aparece. E diz, Tancredo, cai fora daí, que essa cidade é minha também. E o pau come entre os dois, e o Tancredo pensa assim, quer saber? Esse Balduin é chato pra cacete, eu vou cair fora daqui, não quero mais ele. E o Tancredo resolve finalmente se juntar ao grosso do exército que está indo lá para Antioquia, para o grande cerco de Antioquia. O Balduin super feliz, né? Que bom! Agora o negócio aqui é para mim. Né? E quando o Tancredo decide ir ajudar o cerco em Antioquia, o que você acha? Use aqui os comentários que eu gosto de interagir com vocês. A ideia era ir até Jerusalém. O Tancredo foi ajudar o cerco em Antioquia. Você acha que Balduin, depois dessas conquistas sucessivas e se dando muito bem com os armênios, você acha que ele vai abandonar aquilo na mão de armênios e vai ajudar o cerco de Antioquia ou não? Coloca aqui, o que você acha? Você acha que Balduin irá para junto do grosso do exército como era o voto cruzadístico dele de ir retomar Jerusalém? Ou você acha que não? Que ele vai fazer outra coisa? O pessoal já colocou ali, ó. Ó, Daniel, ficou por lá mesmo. O Wellington deve ter ido para Edessa. Amante, não, não. Ninguém acreditou que o Balduin vai ajudar. Vai ajudar coisa nenhuma. Ele conseguiu o que ele queria, né? Meu negócio era conseguir um pedaço de terra aqui. Eu vou ficar por aqui mesmo, desde que ele se mate. A mensagem que o Balduin manda pro grosso do exército é... Pessoal, ó. Eu vou ter que seguir pro leste, né? Eu sei que o certo era ajudar vocês em Antioquia, mas eu vou ter que seguir para o leste, porque assim eu evito que algum reforço dos turcos chegue e pegue vocês de surpresa. Então eu vou ser o cara que vai defender vocês aqui para o leste da Ásia Menor. Então ele manda o Miguel, né? Ele manda o Miguel, como o Alan Atelier disse ali com muita qualidade, né? Ele manda o Miguel e ele segue aquela campanha gostando muito de ser bem recebido pelos armênios. Olha a homenagem. Esse é outro fanfarrão, Balduin, aí, ó. Recebendo homenagem dos armênios. E não é que esse cara vai... É aquele pessoal que nasce virado para a lua, né? É o caso do Balduin. Porque ele chega até Edessa, cidade importantíssima, e ele... Vamos ver até a data aqui que ele chega. Novembro de 1098, ele vai para o leste conquistando fortalezas ali no Eufrates. Deixa eu ver se eu tenho aqui no mapa. Vamos ver se naquele mapa a gente consegue ver isso. Ó, aqui é mais fácil ver. Estamos no verde, não é? Lá na Ásia Menor. Perceba que tem uma linha que vai lá para o leste. Essa linhazinha é o Balduin, nas empreitadas dele. Olha aqui, ó. Deixa eu tentar até dar um zoom aqui para vocês. Será que eu consigo dar zoom? Não sei. Ó, olha aqui, ó. Então perceba que ali, Edessa, vê se você vê ali, na Mesopotâmia, você tem Tigres, Eufrates, né? Você viu no colégio isso. E você tem uma linhazinha que vai para o leste. Essa malandragem aqui era o Balduin, né? Que em vez de descer para Antioquia, como fez o Tancredo, ele vai para o leste. Com esse pretexto de que ia ajudar, no caso, de vir qualquer reforço dali, né? E esse cara realmente nasceu virado para a lua, porque quando ele chega, ele é bem acolhido por um governador armênio,
Eu acho que eu não tenho foto dele aqui. Que é o. Não, o nome desse cara. Torus, não sei como é que se pronuncia isso. Era um governador velho, não tinha filhos. E o que é que acontece? Pois bem, o fanfarrão que trai o voto cruzadístico dele é recebido como um filho pelo governador de Edessa. O governador chama ele de corregente e de herdeiro, ou seja, depois da morte dele, seu herdeiro seria Balduin, né? Vai saber como que ele ficou tão amigo assim do governador de Edessa, né? Mas conseguiu, né? Nasceu realmente virado para a lua. Isso aconteceu em fevereiro de 98, se não me falha a memória. Um mês depois, em março, acontece uma revolta popular. O governador armênio morre e eis que Balduin vira o conde de Edessa. Primeiro objetivo daquele pessoal muito animado por conquistas políticas, o Balduin provou que é possível. Virou conde no meio do Oriente Próximo, né? Conseguiu o naco de terra dele. E é claro, Balduin tinha jurado fidelidade ao Basileu. Olha a traição ao Basileu. Começa por aqui, né? E depois nos estados dos cruzados, que vão sobreviver, minha palavra, né? Vão passar além da primeira cruzada. Você vai ver. Edessa está ali como muito um condado importantíssimo. Bom, assim aconteceu com Balduin e aqui ele fica fora da nossa história. Ele vai curtir a vida ali por aquelas regiões em volta do Eufrates. Vale notar, só a título de curiosidade, que um emir é. Emir era o governante seljúcida, né, que era dependente do sultão. Você tinha um atabeg, o atabek, que era um governador independente, normalmente mais poderoso. Já vamos ver um, por exemplo, daqui a pouco. E você tinha um emir, que era dependente. Então, um emir de uma cidade em volta ali, ele vende a cidade pro Balduin. O Balduin compra com toda alegria. Ele quer expandir os territórios dele. E nessa cidade tinha um monte de prisioneiro de Edessa. Então, quando esses prisioneiros chegam, a popularidade do Balduin vai aos píncaros, né? Pô, o cara é o libertador, salvou a gente e tal. E para ficar ainda mais popular na cidade, vai acontecer uma coisa inesperada, que vai ser a chegada de um atabeg de Mossul. Um dos caras mais temidos no Império Seljúcida. Que é o nome? Carboga? Querboga. Querboga. Um exército enorme está vindo para ajudar o cerco de Antioquia. O grosso dos cruzados está indo para cima de Antioquia. Falei para vocês. Então, o exército de Mossul, do Querboga, está indo para Antioquia. Só que no caminho de Antioquia, o que que o Querboga pensa? Quer saber? Eu fiquei sabendo que tem um fanfarrão aí que tomou Edessa. Eu vou parar aqui no meio do caminho, vou sentar o pau nele. Eu tenho um exército monstruoso aqui, eu sento o pau nesse cara aí, nesse frangote aí, e depois eu vou lá ajudar a Antioquia. E eis que ele cerca Edessa. 3 semanas, amigo. O Balduin consegue se defender em Edessa. 3 semanas. Mesmo o Atabeg de Mossul, com aquele exército gigante, não consegue tomar. E no fim das contas ele pensa: quer saber? Eu não vou mais ficar brigando com esse rato, não. Eu vou lá para Antioquia, deixa ele aí com essa cidade, eu não tô nem aí. E essa defesa de 3 semanas do Balduin faz ele, o prestígio dele ir ao infinito e além, né? Ao infinito e além. Aí mesmo é que ele não tá nem aí em ajudar a reconquistar Jerusalém. Deixa que se mate Jerusalém, eu fico aqui. A partir disso ele conseguiu conquistar mais territórios ainda ao redor ali. E você vai ver depois nos estados cruzados que se seguem a primeira cruzada, como que ele vai ter um naco de terra legal ali, justamente dessas empreitadas dele. E o Balduin, lembre sempre, ele vai para a cruzada como irmão do Godofredo de Bulhões, né? E acaba se dando muito bem. Vamos adiante com a nossa história agora com o grosso do exército que está se preparando para tomar Antioquia. Antioquia não é brincadeira, não, amigo. Muralhas enormes, muitas torres. Desde os tempos de Justiniano, grande basileu, grande imperador bizantino,
protegido com fortificações gigantes, os cruzados estão chegando e Tancredo vai ajudar. Vamos ver aqui sobre Antioquia, se tem um mapa, se tem fotos. Eu não gosto de pular as fotos, né, gente? A gente vai falando aqui, o papo é gostoso, mas às vezes eu pulo foto aqui, que é interessante a gente colocar na hora. Antioquia. Aí, o cerco de Antioquia. Certo? Então, os cruzados vão cercar Antioquia. Deixa eu ver se eu tenho a data aqui certa. Dezembro de 97, eles estão cercando Antioquia. Dezembro de 1097, os cruzados estão cercando Antioquia. Não é brincadeira a cidade. E aqui, o problema está acontecendo, amigo, porque os cruzados, dezembro de 97, a gente está no inverno. Frio comendo solto, amigo. Então os cruzados estão com frio, estão com fome, né? Estão sem ter o que comer, estão sem alimentos, né? É importante a gente notar que os mantimentos se tornam muito mais difíceis no inverno, certo? A produção é mais complicada, é tudo mais difícil no inverno. Então eles estão passando, além de frio, fome também, e estão passando deserções também, certo? O pessoal está abandonando, está pulando fora. Por que que eles pensam? Eles olham para as muralhas de Antioquia e dizem, não vão conseguir nunca conquistar isso aí. Começa a cair fora, começa a pipocar. Para piorar a situação, chega a notícia de que o Atabeg de Mossul está chegando, o Kerboga. Aí, amigo, aí que começa a ter deserção à torta e à direita. Só que antes das coisas piorarem muito, vamos notar um ponto aqui no meio dessa história. Quando o Boemundo e o Roberto de Flandres decidem, e enquanto o sítio está acontecendo, o cerco da cidade está acontecendo, eles decidem ir tentar em volta encontrar provisões, encontrar mantimentos, encontrar comida, porque o pessoal está passando muita fome. Enquanto eles estão nessa empreitada de tentar encontrar mantimentos, eles dão de cara com um reforço que está indo ajudar a Antioquia, um reforço que está vindo de Damasco. Sentam o pau naquele reforço, vencem as tropas que estavam chegando para ajudar. O que é muito bom, né? O que é muito bom. Para o moral é maravilhoso. Só que não tinha comida nenhuma. Eles vencem a batalha, mas continuam com a fome. Eles voltam para o grosso do exército, contam o que aconteceu. Todo mundo fica feliz, mas triste ao mesmo tempo que não chegou comida nenhuma. E aí começam a vir as deserções, como eu falei, em nível muito maior. Uma importante é o Pedro Eremita. Você está lembrado lá da Cruzada Popular, que o Pedro Eremita tomou um pau, só que ele voltou para Constantinopla com mais uma penca de populares, até esperar o grosso do exército. E ele segue essa caminhada toda, o Pedro Eremita. Só que quando começa a bater a fome, o Pedro Eremita, que tinha muitas visões, aquele padre, né, aquele clérigo que tinha um chamamento muito importante, ele cai fora. Então, quer dizer, ele é muito visionário, muito profético, enquanto a barriga está cheia. Né? No cerco de Antioquia, que a fome aperta, as visões vão embora e ele fala, quer saber? Eu vou embora mesmo, deixa esse negócio aí. Depois vai ser forçado a voltar, só que vai vir com um prestígio arrebentado, claro, né? Não será mais o grande visionário. Bom, chega mais um reforço da parte de Alepo e Boemundo, de novo, com seus grandes conselhos de guerra, diz que é preciso atacar rapidamente esse reforço. Eles atacam de maneira preventiva, antes que eles cheguem até o cerco, vencem uma vitória rápida, e vai-se o reforço também de Alepo. Já venceram dois grupos de reforço e estão passando fome. Olha a situação que esses caras estão, né? E, enfim, e olha que coisa interessante, gente. Apesar das peripécias lá do Baldwin, ironicamente, foi justamente por ter se segurado durante 3 semanas diante do orgulho do Atabeg de Mossul, que eles deram tempo para que os cruzados conseguissem vencer esses reforços de Damasco e de Alepo. Porque se o Kerboga
tivesse chegado junto com os outros dois reforços, ia ser complicado para os cruzados segurarem, não é? Ironicamente, é justamente a panca do Kerboga de querer tomar Edessa no caminho. Vamos tirar esse rato daqui, e não consegue durante 3 semanas, que dá tempo dos cruzados vencerem, né? Olha as ironias. Essa história da primeira cruzada é fantástica, porque é tanta coincidência, tanta ironia, que realmente parece que foi uma intervenção divina mesmo, né? Para que tudo acontecesse como era para acontecer. Pois bem, agora o buraco era mais embaixo, porque chega a notícia. O Atabeg de Mossul está chegando, e não está chegando com pouca gente. Esse momento é tão delicado que, apesar do moral elevado com as duas vitórias contra esses reforços, e a fome comendo solta, é tão importante essa notícia que Estevão de Blois, não é mais Pedro Eremita, Estevão de Blois pega os seus e cai fora. Não vai ter chance. O cerco aqui é intransponível. Essa cidade é inexpugnável. Não vamos conseguir. Está chegando um Atabeg de Mossul com um exército gigante. Eu não fico mais nisso e ele cai fora. Deixa eu ver se eu tenho a leitura. Agora vamos começar a ler de novo, gente. Mostrei para vocês o cerco de Antioquia. Eles estão fazendo o cerco. Kerboga está vindo. Vamos ler o pânico dos cruzados ante a chegada desse Atabeg. Vamos ler junto. No dia seguinte... Não. Perdão, perdão. Carruagem antes dos bois. Né? Eles vão tomar Antioquia. Vamos falar da tomada de Antioquia. Porque o Kerboga ainda não vai chegar. Né? Tô correndo um pouco a história. Quando eles estão nessa situação, o Estevão de Blois realmente caiu fora. Né? Ele soube que o Kerboga estava chegando, ele caiu fora. Só que antes dele chegar, uma coisa muito importante vai acontecer. Algumas coisas importantes. Primeira, eles recebem barcos do Ocidente. As cidades italianas, que eu falei para vocês que tinham hesitado, elas chegam e trazem material de cerco, tá? Para ajudar a quebrar as muralhas. Uma coisa. Segunda, eles recebem uma embaixada dos Fatímidas. Perceba aqui que estamos falando de turcos muçulmanos. No Egito, nós temos muçulmanos também, mas que são árabes. Você viu isso na minha série dos árabes, certo? Então, cruzados estão lutando contra os turcos, muçulmanos também. Mas existem os muçulmanos árabes. Então, os Fatímidas, que são esses muçulmanos, xiitas, eles mandam uma mensagem para os cruzados, propondo aliança. Os cruzados vão dar uma enrolada, porque afinal de contas, eles não sabem o que vai acontecer no dia de amanhã, então não fecham uma aliança, mas ajuda muito saber que há essa dissensão entre os muçulmanos. E mais importante que isso, uma traição dentro de Antioquia, que é um armênio, como nós vimos, os armênios cristãos estão inclinados a ajudar. Esse armênio especificamente tinha se convertido ao Islã, mas o Boemundo, bom de lábia, consegue convencer, eu não sei o nome dele, um armênio dentro da cidade, que cuidava de 3 torres, a abrir as portas para os cruzados. Certo? E o Boemundo deixa claro: gente, precisamos atacar imediatamente, porque o Kerboga está chegando aí e nós vamos tomar um pau que não tem tamanho. A estratégia do Boemundo é muito legal, que, como naturalmente os turcos estão vendo deserções, inclusive o Estevão de Blois, né? Não é qualquer deserção. O Boemundo faz um combinado com os cruzados de fingir que estão indo embora. Então eles fingem que estão pegando. Isso parece filme de Monty Python, né? Isso parece filme de Monty Python, essas coisas. É coisa de comédia, né? Não, não parece que realmente as coisas aconteceram dessa forma. Eles viram para o outro lado, fingem que estão indo embora. Imagina os turcos olhando, né, das torres. Será que foram? Parece que foram. E na calada da noite, meia-noite, eis que os cruzados voltam, né? E vão justamente pelas torres do traidor armênio, que o Boemundo tinha passado a conversa. Conseguem entrar em Antioquia e dentro você tem um caos total, né? Um massacre, uma chacina que não pouparam cristão, não pouparam armênio, não pouparam ninguém. Os cruzados
passaram todo mundo a fio de espada. Quando eles estão dentro de Antioquia, conseguem conquistar a cidade, o emir de Antioquia, ele tinha corrido fora. Só que foi capturado por armênios que levaram a cabeça do emir até o Boemundo. Isso foi o emir, mas o filho do emir conseguiu escapar para a Citadela, Citadela, Citadela. Acho que é Citadela, né? Tradução para o português, né? Citadel, em inglês, provavelmente Citadela. Essas cidades maiores, mais fortificadas, elas têm as grandes muralhas do lado de fora. Só que dentro da cidade, você tem um espaço ainda mais fortificado. Você que já viu O Senhor dos Anéis, por exemplo, você sabe do que eu estou falando. Você lembra daquelas batalhas épicas, não é? Que os inimigos, os orcs, tomam a muralha de fora. E os que estão ali dentro, os humanos, gritam, né? Vamos para a cidadela, vamos fugir para dentro. Então é a mesma coisa que acontece em Antioquia. O filho do emir leva os turcos que restam para dentro da cidadela. Os cruzados tomam conta da cidade. Só que o que que acontece? O Kerboga chega e, apesar de terem tomado Antioquia, eles estão numa situação complicadíssima, né? Por quê? Eles estão com o controle de Antioquia, mas estão passando fome, estão passando privação, não tem comida dentro da cidade, estavam fazendo cerco para o pessoal passar fome ali dentro. Só que agora eles estão no meio de um sanduíche entre a cidadela dos turcos e o Kerboga do lado de fora. Amigo, a situação é complicada. E aí sim, agora vamos para a leitura. Olha o pânico, o caos total que está acontecendo em Antioquia quando eles se veem nessa situação. Vamos ler aqui. No dia seguinte à tomada de Antioquia, como foi dito, uma multidão inumerável de turcos cercou a cidade, ou seja, do Kerboga que eu comentei com vocês. O sultão, isso é, o rei dos persas, foi informado por uma ligação que os francos estavam sitiando Antioquia, e após reunir muitas pessoas, imediatamente enviou um exército contra os francos. Corbagat, ou Kerboga, era o líder. Ele havia sitiado a cidade de Edessa, que Lord Baldwin possuía, por 3 semanas, mas sem conseguir nada lá, contei para vocês essa história, se apressou para Antioquia para ajudar o príncipe Aoshi, que é o filho do emir que estava lá, não é? Vendo esse exército, os francos ficaram mais desolados do que nunca, porque a punição por seus pecados foi dobrada. Pois quando eles entraram na cidade, muitos deles haviam procurado mulheres sem demora. É interessante esse relato do Fulk, porque perceba aqui que estamos numa época de religiosidade. Tem que haver uma explicação de por que que os cruzados se encontram em uma situação tão delicada, se eles estão numa causa tão nobre que é a causa de Cristo. Então o Fulk dá a resposta. Estupro. Isso está claro nas palavras dele, né? Ou seja, por conta de ter havido violação de mulheres dentro de Antioquia, Deus estava castigando eles. Olha que bonito, gente. Eu sempre falo para vocês que os códigos de cavalaria medievais, né? As pessoas olham para a Idade Média como a época das trevas, aquela visão muito iluminista da coisa, né? E eu sempre digo para vocês, gente, a natureza humana é má, é egoísta em qualquer canto. Mas a Idade Média tinha sim código de cavalaria, código de respeito. Era proibido isso, aquilo, aquilo outro. A tortura não, a tortura também, né? Até certo ponto. Se fosse merecida, valia a tortura. Agora, estupro de mulheres não era permitido de forma nenhuma, gente. Isso era um absurdo, era uma abominação para a religião católica. E é claro, como eles cometem essa inclinação da carne, né? Como eles se dão à luxúria, Deus está os castigando por isso que traz um exército inumerável, como o Fulk diz, né? Agora vamos falar da fuga de Estevão de Blois, que já tinha acontecido, mas vamos só ler aqui, provavelmente no relato do Fulk. Estevão, conde de Blois, retirou-se do cerco e voltou para casa, para a França por mar. Por isso todos nós sofremos, já que ele era um homem muito nobre e valente nas armas. No dia seguinte à sua partida, a cidade de Antioquia foi entregue aos francos. Se ele tivesse persistido, teria se alegrado muito na vitória com o resto. Esse ato o desgraçou, pois um bom começo não é benéfico para ninguém, a menos que seja bem terminado. Então é claro, o Fulk está dizendo. Como a cruzada foi bem sucedida, o Estevão de Blois vai ficar mal visto para o resto da vida dele, porque ele caiu fora.
Captura de Antioquia. Tá aí o Boemundo entrando pela torre com quem ele tinha conseguido um traidor. Aqui o massacre de Antioquia que eu comentei com vocês, né? Massacre absurdo. Em Antioquia, sem ver quem era muçulmano, quem era cristão ou o quê, né? Não sobrou, se conta, não sobrou um único turco. Claro, além dos que tinham fugido para a cidadela. Agora, Olquerboga aí cercando Antioquia. Pois bem, a situação é essa. Estão em maus lençóis. E olha aqui a cena pitoresca. Vamos para a comédia de novo. Eles têm uma única esperança, certo? Eles têm uma única esperança. Filme de Monty Python de novo. Qual que é a esperança que ainda move os cruzados? A ajuda do Basileu, do Aleixo de Constantinopla. É o que eles estão esperando. O Aleixo vai vir nos ajudar. Contamos com a ajuda dele. E eis que vem um destacamento de reforço do Aleixo. O Basileu está vindo ajudá-los. Será que essa história vai terminar bem? Eis que, no caminho de Antioquia, está ali o acampamento de Aleixo, do Basileu. Quem que aparece no acampamento? Quero interagir com vocês. Aleixo está vindo defendê-los. O grande reforço que eles esperam. Só que eles encontram alguém. Só que o grupo do Aleixo encontra alguém no acampamento. Quem vocês acham que eles encontram? Dê um chute aqui. Dê um chute aqui. Quem vocês acham que se encontra com o destacamento ali do Aleixo? O Wellington chutou Tancredo, o Baldwin. Oxalá fosse o chute de vocês. Eles se encontram com Estevão de Blois, que estava caindo fora. Não tem como não dar risada disso. Imagina a cena. Imagina a cena. O acampamento, estão os bizantinos, o Aleixo Comneno chegando para ajudá-los naquele cerco. E quem chega é o cara que está desertando. Qual que é a mensagem que o Estevão de Blois passa para o Aleixo? Aleixo, ó, deixa eu te falar uma coisa. Eu estou vendo que você está com o exército aqui, que você está montando o acampamento, mas eu vou te falar um negócio, ó. A essa altura do campeonato, amigo, já morreu todo mundo lá. Eu não estou brincando. O Estevão de Blois fala literalmente isso. Ele diz literalmente isso. A essa altura, os exércitos já foram dizimados, já foram massacrados. Não tem nem motivo de você ir lá ajudar. Porque a essa altura do campeonato, já morreram todos. O Aleixo acredita no que o Estevão de Blois diz. Claro, não é? Não é qualquer um que está dizendo. E ele volta para Constantinopla. Ele pensa, tá tudo perdido. Vamos embora. Vamos voltar para Constantinopla. E os cruzados, amigo, que estão naquela situação, quando ele recebe a notícia, o Aleixo virou e foi para casa. Ficam furiosos, né? Ficam furiosos. Nunca mais vão perdoar esse traidor que ia defendê-los e caiu fora. Pois bem, a situação está deplorável. Fome. Apertados em sanduíche, o único reforço que esperavam deu para trás. E eles estão, gente, como eu falei para vocês, não é exagero falar do desespero deles. Estavam já comendo cachorros, gatos, bebendo sangue de animais e mesmo lançando mão do canibalismo. Olha um relato aqui absurdo. Do canibalismo entre os cruzados. Não é sobre o cerco de Antioquia. É um outro momento das cruzadas, mas que se reflete em Antioquia. Vamos ler junto aqui, ó. Olha o nível. Aqui, quando o cerco durou 20 dias, nosso povo passou fome excessiva. Eu estremeço em dizer que muitos do nosso povo, atormentados pela loucura da fome excessiva, cortaram pedaços das nádegas dos sarracenos, ou seja, dos turcos, já mortos ali. Que eles haviam cozido e, mesmo que ainda não suficientemente assadas pelo fogo, os devoraram com boca selvagem. Eu acho que a situação estava meio complicada, né?
Eles pegaram os corpos dos turcos mortos, cortaram as nádegas, assaram para comer e, antes de terminar de assar, ainda em carne crua, comeram de tanta fome que tinham. Não era brincadeira, né? Não era brincadeira a situação deles. Então, tendo mostrado para vocês que grave que era a situação, o que que resta? Como só ia acontecer em momentos ímpares da história, resta apenas uma coisa. Resta um milagre. Os eclesiásticos vão conclamar o Ademar, o grande legado do Papa vai conclamar um jejum de 3 dias, se não me falha a memória, que não era difícil nenhum, coisa nenhuma, né? Você vivendo uma situação daquela, fazer jejum não era nem um pouco difícil. Então eles vão partir para a religiosidade. Só Cristo pode nos salvar e um milagre vai acontecer. E eis que o milagre acontece. Eis que o milagre acontece. Um clérigozinho qualquer, sem muita importância, chamado Pedro Bartolomeu, diz que recebeu uma visão. Provavelmente esses caras receberam, não foi a única visão, né? Provavelmente esse jejum extenso aí dos caras deu muita visão para eles, né? Provavelmente. Claro que eu estou fazendo a brincadeira. Você que é mais religioso, acredite na visão que eles tiveram, né? Mas não é absurdo nenhum dizer que, pela fome prolongada, é possível que tenham tido visões não paranoicas, visões de coisas, né? Como é o caso do Pedro Bartolomeu, que viu Santo André falando a ele, dizendo o seguinte: vocês vão vencer. E a prova disso é que eu vou entregar a você o lugar onde está escondida a Santa Lança. A Santa Lança que trespassou Jesus em sua crucificação. Ou seja, essa é a mensagem que o Pedro Bartolomeu recebe. E ele vai falar, né? Vai falar para todo mundo: recebi uma visão de Santo André, a Santa Lança está escondida aqui num lugar que ele vai me indicar e tal. Perceba que era muito importante essa mensagem para o moral do povo. O povo estava arrebentado, né? Eles não tinham mais no que acreditar. Quando surge essa mensagem, muita gente acredita. Só que tinha um pequeno problema, né? Quando Pedro de Bartolomeu traz essa mensagem, o Raimundo de Tolosa, de Toulouse, vai adorar a mensagem. Pô, maravilha, era o que a gente precisava. Uma intervenção de um santo para trazer uma relíquia para a gente, e é com isso que a gente vai triunfar. Só que o bispo Ademar, o legado do Papa, não estava levando muito a sério, não. Sabe por quê? Porque em Constantinopla já tinha uma Santa Lança. Então já havia uma relíquia em Constantinopla que se acreditava ser a lança que trespassou Cristo. Então o bispo, legado do Papa, não levou muito a sério. Peraí, como é que você pode estar tendo uma visão se a lança já existe, né? Então não levou muito a sério. O Raimundo de Toulouse não quis nem saber se já tem lança, se não tem, se ele recebeu uma visão. A visão é verdadeira. E junto a isso, você tem outras visões, como é o caso de um outro clérigo, não sei o nome dele, que disse que viu Jesus Cristo se apresentando a ele dizendo: vocês terão vitória. Não apenas isso, também aparece um cometa dos céus que cai na direção do exército dos inimigos. E eles têm isso como uma premonição de mau agouro para eles. E são essas visões divinas que começam a levantar o moral em Antioquia, naquela situação dificílima. Raimundo de Toulouse, finalmente no dia, deixa eu pegar o dia certo aqui. No dia 15 de junho, ele aceita aquela visão do Pedro Bartolomeu e fala: pois bem, nos leve até o lugar onde Santo André disse que escondeu, que está escondida a lança que trespassou Cristo. E dentro de uma igreja, a igreja de São Pedro, começam as escavações. Pedro Bartolomeu disse que estava ali, embaixo da igreja. Os cruzados começam a cavar. E eis que no meio das escavações encontram uma peça de metal.
Se era lança, se não era, provavelmente nunca saberemos. Era uma peça de metal. Se conta que o Raimundo ficou extasiado com aquilo, pegou aquela peça e fez daquilo uma lança. Colocou no num pedaço de madeira. Deixa eu ver se tem uma foto aqui. Aí. Aí, a Santa Lança encontrada em Antioquia. Na verdade, foi um pedaço de metal que foi transformado em lança, como vocês estão vendo aí. E foi terem encontrado essa lança que fez se entender que aquela visão de Santo André era uma visão real, que o moral vai de novo lá para cima. Eu tenho a leitura no Fulk. Mas era muito extensa para colocar em uma foto. Se vocês quiserem, coloque aqui nos comentários. Eu faço a leitura para vocês, mas sem a escrita junto aqui, porque ia tomar muito tempo e muitas telas aqui. Eu posso fazer a leitura. Não é tão extensa, mas para aparecer na tela ia ficar complicado. Se você quiser que eu leia sobre a lança, eu leio aqui no original para você. Coloque aí no chat. Enquanto isso, a gente vai seguindo a história. O moral vai lá para cima, e aí nós temos Boemundo de novo. Um cara muito calculista, que ele entende. Amigo, agora é hora. O moral está lá em cima. Precisamos tomar a dianteira. Como tem muita gente dizendo para fazer a leitura, antes de eu falar o que que o Boemundo fez, vamos ler então. Eu vou pegar aqui a leitura e vou ler, sem ter como colocar na tela aqui, porque ia ficar um pouco comprido, mas vou ler para vocês aqui. Vamos ver. Fiz uma tradução rápida também. Talvez tenha uma palavra ou outra meio esquisita, mas vocês vão entender bem. Vamos lá. Vamos fazer a leitura aqui. Espera aí, puxei em inglês aqui. Aí. Vamos lá. Vou ler para vocês. Prestem atenção. Isso é o Fulk dizendo, Fulk de Chartres, que esteve presente na cruzada. A gente lembre disso. Não é simplesmente um leitor, um escritor, um cronista que leu sobre. Ele participou da primeira cruzada. Olha o que ele disse aqui, ó. Depois que a cidade foi tomada, aconteceu que uma lança foi encontrada por um certo homem. Quando foi descoberto em uma cova no terreno da Basílica de São Pedro, da Igreja de São Pedro, ele afirmou com segurança que, de acordo com as escrituras, era aquela lança com a qual Longinus perfurou Cristo do lado direito. Ele disse que isso foi revelado por Santo André, o apóstolo, quando foi encontrado, e ele próprio disse isso ao bispo de Puy e ao conde Raimundo. O bispo pensou que era falso, como falei para vocês, né? Mas o conde esperava que fosse verdade. Ao ouvir isso, todo o povo, regozijando-se, glorificou a Deus por isso. E por quase 100 dias foi tido em grande veneração por todos. A lança foi tida em grande veneração. E manuseada gloriosamente pelo conde Raimundo, que aguardava. Então o conde não foi bobo, né? Ele se aproveitou e tomou aquela relíquia para ele. Então aconteceu que muitos do clero do povo hesitaram. Ah, não, aqui eu vou precisar ler um pouquinho depois, para não quebrar a magia. Segura aqui o texto, gente, segura aqui o texto, que eu não quero quebrar a magia. Tá? Vamos primeiro ver o que aconteceu. Vamos pensar no moral lá em cima. O moral está lá em cima. O moral está lá em cima e eis que o Boemundo pensa, a hora é agora. E ele resolve sair da cidade para atacar o Kerboga. Eles vão saindo aos poucos, não é? Se você já jogou algum jogo de guerra, não é? O Total War ou enfim, algum outro jogo, você sabe que quando os exércitos estão saindo do portão, não tem como passar tanto cavalo, tanta infantaria ao mesmo tempo. Eles vão saindo aos poucos. O Kerboga espera, ele não ataca logo que eles estão saindo. Era melhor para ele, era vantagem por quê? Porque ele ia atacar com poucos inimigos. Só que a ideia do Kerboga é, se eu for atacar enquanto eles estão saindo das muralhas, eu vou matar só alguns e o restante vai correr para dentro de novo. Então, desde que eles saiam todos, aí eu dizimo todo mundo ao mesmo tempo. Só que mal sabia ele que eles tinham encontrado uma santa lança, né? Estavam com moral lá em cima. Então, não só pelo moral lá em cima dos cruzados, como pela deserção de alguns emires, porque entre os turcos
Muitos tinham medo de que o Kerboga ficasse muito poderoso. Ele era um governador independente, como eu falei para vocês. Então eles tinham medo que ele ficasse muito poderoso e começaram a cair fora. Os cruzados têm uma vitória sensacional, triunfante realmente o embate deles, a um ponto tal que a cidadela resolve se entregar. E aí eles têm o controle completo de Antioquia. Um grande triunfo motivado pela Santa Lança que encontraram, né? Que o Pedro de Bartolomeu teve a visão de Santo André e encontrou, né? E é justamente no acampamento do Kerboga, os turcos caem fora, claro, e deixam ali muito butim. Ou seja, bois, camelos, vinho, trigo, tudo que eles precisavam na situação desesperadora em que encontravam estava diante deles. Butim de guerra incomensurável. Tudo graças à visão do Pedro Bartolomeu. E aí vamos fazer uma longa estadia em Antioquia depois dessa vitória. Só que agora que vocês já sabem disso, vamos voltar ao que aconteceu com o relato da Santa Lança, né? Então aconteceu isso, e agora o Fulk vai continuar a história. Depois do triunfo dos cruzados, claro, né? Vamos ver o que aconteceu com a lança. O bispo disse que era falsa a ideia da lança, mas o conde esperava que fosse verdade. Ao ouvir isso, todo o povo glorificou a Deus e quase 100 dias, grande veneração por todos. É durante esses 100 dias que eles vão, naturalmente, expulsar o Kerboga. Então aconteceu, depois desses 100 dias, que muitos do clero e do povo hesitaram, pensando que não era a lança do Senhor. Eles começaram a duvidar, né? Será que isso é lança mesmo? Mas que era um achado enganoso daquele homem tolo. Um plano foi formado. Depois de uma invocação pedindo julgamento, foi feito sobre o fogo, que fosse feito um julgamento sobre fogo pelos padres. Eles fizeram um ordalho, né? Aqui está complicada a leitura, vamos só entender que eles fizeram um ordalho, pediram para que os padres fizessem um caminho de fogo, certo? O descobridor da lança, Pedro Bartolomeu, cruzou espontaneamente aquele caminho de fogo, saindo das chamas como culpado, queimado na pele. E eles sabiam que ele estava mortalmente ferido, assim como o fim do caso mostrou. Por Deus, depois que o julgamento foi assim realizado, aqueles que anteriormente apareciam crédulos desse culpado, agora, especialmente entristecido, permaneceram incrédulos. Mesmo assim, o conde Raimundo manteve a lança por muito tempo depois disso. Em suma, o que que aconteceu? O pessoal começou a duvidar. Que história é essa? Isso não é lança nenhuma, tem a lança em Constantinopla e tal. E o Pedro Bartolomeu aceita passar por um ordalho. Quer dizer, acontecia muito na Idade Média. Você que viu o filme do Monty Python aí já viu isso acontecendo. De você passar por um desafio da parte de Deus. Qual que era esse desafio? Preparem um caminho de fogo e eu vou andar em cima do fogo. Se eu não ficar queimado, quer dizer que Deus está do meu lado e que a visão é real. Isso acontece só que, por o azar do Pedro Bartolomeu, eis que ele queima vivo caminhando sobre o fogo. E o Fulk diz que aqueles que ainda acreditavam na história da lança pararam de acreditar, porque naturalmente, né? O Pedro Bartolomeu morreu em cima do fogo. Só que mesmo assim, o Fulk diz que o Raimundo manteve a lança ainda por muito tempo depois disso. E até o Raimundo d'Aguilé, que é um historiador, que vai levar a lança consigo. Pois bem, grande vitória de Antioquia. Vamos adiante com a nossa história para os finalmente, né? Havia uma outra questão complicada com Antioquia que era: e agora, com a cidade conquistada, quem que vai controlá-la? Né? Havia vários chefes ali, então quem que vai controlar? Será que era preciso devolver ao Basileu? Dois camaradas vão brigar especificamente sobre o controle da cidade
que será Boemundo, que não era de se surpreender, né, que quisesse o controle da cidade, e Raimundo de Toulouse, porque Raimundo de Toulouse não prometeu juramento de fidelidade nenhuma. Nenhum. O Boemundo não estava nem aí. Estava nem aí, né? Podia ter prometido, ele não estava nem aí. E aí a gente vê por que que ele prometeu a fidelidade com tanta facilidade, não é? Ah, aqui a prova de fogo aí do Bartolomeu, caminhando sob fogo e sendo torrado. E é nessa longa estadia em Antioquia que você vai ter disputa entre os chefes, não é? Já estão dividindo o Oriente Próximo entre eles, não é? Eu vou ficar com esse castelo, com aquela fortaleza. É quando o povo, os cruzados, a massa, começa a ficar meio desanimada. Peraí, a ideia era vir para cá para conquistar Jerusalém. E os chefes cruzados estão nessa demora em Antioquia aqui, dividindo as terras entre eles. Para que que a gente veio para cá? E é o Raimundo de Toulouse que percebe isso, esse movimento do povo, e ele apressa a ida para Jerusalém. Em janeiro de 1099, finalmente você tem Raimundo de Toulouse. Quem mais que vai? Raimundo de Toulouse com Tancredo e o Roberto da Normandia. Esses três partem para Jerusalém. Só um detalhe que eu esqueci de mencionar: em 1º de agosto morre o bispo Ademar, né, que era a voz da razão no meio daquela discussão toda. O que piora ainda as disputas internas entre os cruzados. Pois bem, janeiro de 99 partem para Jerusalém. Depois deles partirem, vão também Godofredo, Roberto de Flandres e o Boemundo. Uma coisa que eu esqueci de mencionar também. O papo tá gostoso, às vezes passa assuntos batidos. É que o Hugo de Vermandois, ele não vai estar aqui porque ele também caiu fora. Logo depois deles terem conquistado a cidade completamente, o Hugo de Vermandois é enviado até Aleixo Comneno, até os bizantinos, para pedir um reforço para ajudar a atacar Jerusalém. Só que, depois de chegar lá e conversar com Aleixo, o Hugo pensa: bom, acho que tá legal, já deu por essa cruzada, né? Eu vou voltar para casa. E Hugo abandona a Jerusalém e volta depois da conquista de Antioquia para casa. Por isso que não temos ele nessa relação que eu passei para vocês. O Godofredo, o Roberto de Flandres e o Boemundo, o próprio Boemundo, vão seguir os primeiros chefes cruzados. Só que não é preciso dizer que não passa muito tempo o Boemundo se arrepende e volta para Antioquia para tomar conta daquilo que conquistou, né? E finalmente, em junho de 1099, os cruzados estão diante de Jerusalém, o objetivo final dessa empreitada toda. Vale notar aqui que, por que que era um pouco mais delicado Jerusalém? Porque o controle de Jerusalém era feito pelos fatímidas, pelos árabes, e não pelos turcos, aqueles que mandaram proposta de aliança, você está lembrado. Então eles vieram combatendo turcos até agora. Agora já era outro inimigo. Então o buraco era mais embaixo. Não estão nem aí. O objetivo é conquistar Jerusalém, vamos conquistar. O governador de Jerusalém, ele expulsa os cristãos de Jerusalém, para não ter traição, naturalmente, e ele envenena os poços ao redor da cidade. Então já temos de novo os cruzados. Agora em junho de 99, passando sede, passando privações e calor agora. Não mais o frio, mas agora calor. Tentam um ataque contra as muralhas, uma derrota fragorosa. Finalmente chegam frotas do Ocidente com material para cerco, e com esse material eles constroem torres móveis. Se você não conhece torres móveis, eu vou botar aqui o cerco de Jerusalém. Ó, aqui está o cerco de Jerusalém. Você está vendo uma torre aqui, não é? Então isso é uma torre móvel. Como é que você passa pelas muralhas? Você constrói uma torre que se move, por isso torre móvel, e com uma escada atrás dela você vai até o topo dessa torre e passa pela muralha. Aí você tem o levantamento das torres móveis para sobrepujar as muralhas de Jerusalém. E conseguem conquistar Jerusalém.
Enfim, a primeira cruzada era bem sucedida com a queda de Jerusalém em 15 de julho de 99, em uma sexta-feira. Só vamos notar nessa conquista de Jerusalém que houve um massacre terrível, terrível, perpetrado pelos cruzados contra cristãos, contra fatímidas, contra quem estava na cidade. E eu vou ler isso para você, já que é um relato tão importante, em pelo menos três fontes diferentes. Fontes cristãs, certo? Então, olha o terror perpetrado pelos cristãos a essa época. Você já viu muita coisa tenebrosa, não é? Mas esse é o que chama mais atenção, então eu vou ler para vocês. Vamos lá. Primeiro no Fulk, que é quem deu a tônica aqui da nossa live. Vamos lá. No topo do templo de Salomão, ao qual haviam escalado para fugir, muitos foram mortos a tiros com flechas e atirados de cabeça para baixo do telhado. Dentro desse templo, cerca de 10 mil foram decapitados. Se você estivesse lá, seus pés estariam manchados até os tornozelos com o sangue dos mortos. O que mais direi? Nenhum deles teve permissão para viver. Não se pouparam mulheres nem crianças. Depois de terem descoberto a inteligência dos sarracenos, foi uma coisa extraordinária ver nossos escudeiros e os mais pobres partirem as barrigas daqueles sarracenos mortos, para que pudessem tirar joias dos intestinos, que engoliram ainda em vida. Depois de vários dias, eles fizeram uma grande pilha de seus corpos e os queimaram até as cinzas, e nessas cinzas encontravam o ouro mais facilmente. É um relato assustador, não é? Que no templo de Salomão havia sangue até a altura do tornozelo. Um outro relato vai dizer até que tinha mais sangue, mas só no Fulk você já vê isso. Imagina se você caminhasse, tinha sangue até o tornozelo. E outra, não é? Não deixaram ninguém, mataram mulher, criança, e cortaram a barriga dos sarracenos, porque antes deles, da cidade ser capturada, eles começaram a engolir as joias, né? E era tanta gente para cortar a barriga que eles começaram a queimar os corpos, porque o ouro aparecia quando você queimava. Olha que coisa tenebrosa. Vamos lá, mais um relato do massacre em Jerusalém. Ah, não, aqui é o. Depois eu vou ler o que que acontece depois do massacre. É, eu leio depois. Vamos ler outros autores primeiro. Entre os sarracenos, uns tinham a cabeça cortada, o que era para eles a sorte mais doce, outros atravessados por flecha, se viam obrigados a saltar do alto das torres. Outros ainda, após longo sofrimento, eram entregues às chamas e por elas consumidos. Viam-se nas ruas e nas praças da cidade pedaços de cabeça, de mãos, de pés. Infantes e cavaleiros abriam caminho através de cadáveres. Mas tudo isso ainda era pouco. Vamos até o Templo de Salomão. O que aconteceu nesses lugares? Se dissermos a verdade, ultrapassaremos os limites do acreditável. Basta dizer que no templo e no pórtico cavalgava-se com sangue até o joelho do cavaleiro e até as rédeas do cavalo. Então Raimundo de Aguilés, também presente, com o Fulk também estava presente, são dois caras que estiveram presentes na primeira cruzada, dizendo que dentro do templo de Salomão havia sangue até o tornozelo. E o Raimundo dizendo que havia até o joelho de quem tivesse montado em um cavalo. A cidade apresentava espetáculo de uma tal carnificina, de uma tal efusão de sangue, que os próprios vencedores foram tomados de horror e de desgosto. E quem está falando desse terror aqui é um cara que escreveu isso aqui. Leia o que que o Fulco escreveu em certa feita durante a cruzada. Quando as mulheres foram encontradas nas tendas, os francos não fizeram nada de mal a elas, exceto perfurar suas barrigas com as lanças. Então, isso não é em Jerusalém. Isso aconteceu em uma tenda dessas batalhas que eu te contei. Agora, perceba o nível do Fulk. Quer dizer, olha o que ele diz. As mulheres foram encontradas e não aconteceu nada de mal a elas. Só tiveram a barriga perfurada por lanças. Nada de mal, né? Então, é esse cara que dá um relato desses que diz que o que se viu em Jerusalém era inacreditável. Sinta o nível de como foi a conquista de Jerusalém pelos cruzados. O que aconteceu depois do massacre? Vamos ver. Após esse grande massacre, eles entraram nas casas dos cidadãos, apreendendo tudo o que encontraram nelas.
Foi feito sistematicamente, para que quem entrasse primeiro na casa, fosse rico ou pobre, não fosse prejudicado por qualquer outra pessoa de forma alguma. Ele deveria ter e manter a casa, o palácio e tudo o que tinha encontrado nele, inteiramente como seu. Isso é para exemplificar um saque à antiguidade, uma conquista à antiguidade, certo? Então, quem entrasse em uma casa, você faz parte do exército, e você conquistou Jerusalém, a partir do momento que fosse rico ou fosse pobre, você entrou em uma casa, bateu a porta, amigo, ninguém mais se mete contigo. O que tivesse dentro da casa, as riquezas que tivesse ali, ou da casa ou do palácio, a partir daquele momento era seu. Interessante, não é? Nós vimos aqui um relato de um contemporâneo como era uma conquista de uma cidade. Então olha a mobilidade social que acontecia à conquista de um território. E aqui a gente pode perceber o que motivava o camponês, o servo desgostoso em suas terras, a vir para Jerusalém, não é? Então se você fosse um cara miserável, e olha quanto pepino que tinha na Europa antes de Urbano II. Você está lembrado das minhas séries. Então, valia a pena você tentar abandonar sua miséria e conseguir uma vida nova nessas regiões conquistadas, né? Entrou em uma casa, bateu a porta, o que tem ali dentro é teu. Isso impelia o populacho a ir, além, claro, das questões religiosas. E para fechar, vamos só comentar que isso teve naturalmente uma grande repercussão no Ocidente. Tiveram aí 2 dias, 17 de julho, para decidir quem seria o governador de Jerusalém. Primeiro, escolhem Raimundo, que era, afinal de contas, o líder oficial, e Boemundo, que tinha tido uma liderança importante, nem estava mais ali, estava em Antioquia. Só que o Raimundo rejeita, não aceita ser senhor de Jerusalém. E a escolha recai sobre Godofredo de Bulhões. Vou botar a foto aqui. Está ele aí, sendo eleito defensor do Santo Sepulcro. Porque o Godofredo não aceita ser coroado rei, ele não aceita. Ele diz que não vai cingir uma coroa de ouro em um lugar onde Cristo cingiu uma coroa de espinhos. Olha que bonito que ele diz, né? E ele não aceita ser rei. Então ele recebe o título de protetor, defensor do Santo Sepulcro. E vamos só finalizar com o que aconteceu, grande repercussão no Ocidente, com quem preparou isso tudo, que era Urbano II, o Papa Urbano II. Não podia haver um desfecho diferente, como quando Moisés tem uma única visão da terra prometida sem nunca poder ter entrado nela. Isso também acontece com Urbano II, que morre em 29 de julho. Então Urbano soube de todas as grandes vitórias dos cruzados. Só que como a conquista foi em 15 de julho, e Urbano II morre em 29 de julho, não houve tempo hábil para que a mensagem da conquista de Jerusalém chegasse até Urbano II. Olha que interessante, né? A mensagem levava tempo para chegar. Se houvesse telefone, no mesmo dia, 17 de julho, ele saberia, poderia morrer em paz em 29 de julho. Não foi o caso. Então Urbano II, que urdiu o plano todo, não consegue saber que aquele plano, no fim das contas, triunfou. E morre sem a notícia disso. E para finalizar, vamos só para uma leitura de Fouque, resumindo a cruzada. Ó, quantos milhares encontraram a morte abençoada de um mártir nessa expedição? Existe alguém com um coração tão pedregoso que ouve falar desses atos de Deus e não é movido pelas entranhas de compaixão para explodir em louvores a ele? Pode haver alguém que não se maravilhe em considerar como nós um punhado de pessoas nos reinos de tantos de nossos inimigos não apenas poderiam permanecer, mas até mesmo prosperar. E assim termina a nossa história da Primeira Cruzada. Espero que vocês tenham gostado e entendido muito bem o que foi, afinal de contas, a Primeira Cruzada e por que Nietzsche, grande filósofo, apelidou o movimento das cruzadas de
pirataria em larga escala. Hoje vocês entendem melhor, né? Aquilo que eu sempre falei para vocês. A ideia de reconquistar Jerusalém, Deus assim quer, é um apelo muito bonito. O que acontece na prática é completamente diferente. A religião é bonita enquanto justificativa. A prática é política. E isso não é só em cruzada. E não pense que eu estou falando do cristianismo. Qualquer religião, qualquer uma delas, é a mesma coisa. Não só religião, como ideologias. Se pinta algo muito bonito, o que vem por trás é diferente. Reforma protestante, se pinta algo muito bonito. Agora, quem que banca a reforma protestante? São os grandes príncipes do Sacro Império Romano-Germânico. São os reis da Inglaterra, os barões da Inglaterra, desgostosos. Vamos falar disso quando entrarmos na Idade Moderna. Espero que tenham gostado. 2 minutos para perguntas, para sugestões, dizerem se entenderam bem, se ficou alguma dúvida. O Alan perguntou: seria correto afirmar que as cruzadas foi o estopim para o começo do fim da era medieval? Não, Alan, não seria correto. O correto é afirmar que a Guerra dos 100 Anos é o fim da era medieval entrando na Idade Moderna. Cruzadas não. As cruzadas acontecem em um período alto do feudalismo. E não são responsáveis por mudá-lo, muito pelo contrário, né? O ideal da cavalaria era justamente muito bem encarnado nas cruzadas, do feudalismo, nos laços de fidelidade, né? Não diria isso, não. O Ben-Hur perguntou se os turcos seljúcidas migraram das regiões nas estepes asiáticas para invadir o Oriente Médio. Sim, e eu já fiz um vídeo, Ben-Hur. A Vitória dos Turcos, se não me falha a memória, acho que é a parte 8 da minha série da Idade Média. Se você quiser entender sobre os turcos, assista lá meu vídeo. Pedro César disse que assistiu os vídeos das civilizações antigas e os reis de Israel. Que bom, Pedro. Só como uma nota final aqui para me despedir de vocês, procurem sempre assistir meus vídeos em ordem cronológica, gente. Acesse a playlist, vai lá onde tem playlist, e está numerado, não é difícil. Eu coloquei playlist número 1, Civilizações Antigas. Número 2, Império Romano. Número 3, tal, tal, tal. Então vai seguindo. E tem até as quebradas, tipo 2.5, 1.5. O que significa isso? Que não é relevante, não é essencial para que você entenda o número seguinte. Mas se você quiser entender muito bem o número 2, então assiste além do número 1, assiste o 1.5 também. Os vídeos da playlist, né? Então vá seguindo sempre pelas playlists que você vai entender muito bem o que vai acontecer. A história está interligada, gente. Está interligada. Então você vai entender hoje muito bem, no próximo domingo, a história da Alemanha, porque você entende muito bem o pensamento medieval, porque você já entende o que aconteceu na França, o que aconteceu na Inglaterra, o que está acontecendo nas Cruzadas, e vai conseguir entender a Alemanha, que é uma história difícil, mas essencial. E depois, talvez a mais difícil de todas, a história da Itália, né? Por quê? Porque você vai ter bagagem. Então siga as playlists. Um grande abraço a todos vocês. Se preparem para a segunda cruzada, que logo logo vem. Um abraço e até mais.